Tudo bom com vocês? Eu espero que sim, se não tiver vai ficar, porque eu pode patar no ar, porra! É isso Caralho. aí, meu irmão, você viu? Amei isso. Você viu? Cê tá bem? Tô bem, cara. Tô feliz, eu tô com energia, tô relaxado. Eu aprendi uma coisa. O quê? No nosso tempo de descanso, a gente tem que descansar, <risos> <risos> É <risos> isso é, que você aprendeu? É, isso é bom, mano, a gente não sabe fazer isso. A é gente um não... belo corte isso, hein? Não é? Por favor. A gente <laughs> se reuniu, que eu e o Mitch, assim, a gente faz o, os episódios a semana inteira, quando deu sexta-noite, a gente foi pra casa dele, ficamos juntos e não fizemos hum. nada. É muito final bom fazer de... nada com um amigo. Nada. Nada. É. Fazer nada em conjunto. É. é melhor que fazer a única nada coisa sozinho. que a gente fez assim, ó, que gastou mais energia foi rir. É, é, foi a única é, é, é. coisa. Foi. Mas então foi um final de semana relaxante. Relaxante, mano. Eu peguei o colchão do teu quarto, coloquei na sala e um edredom. Isso deu mais uma... trabalho do que rir. Sim. Pegar um colchão. É verdade, nossa, é verdade. É verdade. A nossa convidada. Maravilhosa. Oi, Verde Skate. Verde Skate, por isso que demorou. Sim, demorou até um pouquinho porque eu vim de skate. Karen Jones, como é que você está? Tô muito bem, muitíssimo bem. Seu nome é muito foda, queria já falar aqui. O seu carisma também é muito foda. Elevado. O de vocês é. também, elevadíssimo. Sério? A gente é assim. Muito lindo. É que a gente ainda tá descansado. É, viu? Se pegar eu nós numa quinta-feira, você assim, nós estávamos meio ah, nos trancos. Você tá ao Entendi. contrário? Entendi. Tô. tô... Tô doida, tô sem dormir vários dias aí. Sério? Por quê? Porque vocês não me convidaram pra esse fim de semana relaxante de vocês. Ah, e... é verdade. Ah, que Era pra você estar tá com nós. Desculpa, comendo bem. pizza. Você perdoa? A gente não se conhecia. Verdade. Agora, Agora gente... o próximo final de semana relaxante não chama ela, é vacilo. É vacilo. Mas você leva o seu skate pra ensinar umas manobras pra nós. Não, <laughs> Mas não a gente eu quer... vou só ver ela. Se a gente certeza. errar e quebrar o tornozelo, a gente morre, você sabe? Pra corrigir isso, não tem mais como. Ou vai quebrar o skate dela, né? Será que o shape aguenta? Aguenta. Aguenta. Não aguenta. É, bicho. Não aguenta. Aguenta. aguenta Sim, esse shape quilo? aqui, ó. É meu pro-model ainda, então. Aguenta quantos quilos? É, é por quilo? É por. Como que é? Como que funciona? Um... É por. Sei lá. Todo mundo usa o mesmo, assim. É meio que igual. Aguenta bastante. Esse seu pro-model, ele. Está sendo vendido? Está sendo vendido. Onde está a gente acha? Tem o um link na minha bio lá do Instagram. Aí tem lá vários links. Pra música, pra, pra lojinha, pro shape, tem lá. É então, um shape de maple canadense. Então é um shape profissional. Então é um shape muito foda. Muito foda. Por que? Você que escolheu essa, essa estampa? Do Foi. coelhinho atendendo o telefone? <laughs> Foi. É uma... É que eu lancei um disco e aí a... A, o visual do disco tem vários mascotinhos, assim, tem o um coelhinho, tem um ursinho também que tem o um moletom. Uhum. E aí o, tem uma música que chama Exausta, que é uma das faixas de, desse disco que eu lancei. Mano, pra pessoa fazer uma música exausta, parça, ela tava exausta. Tava mano. exausta. Tá lá, tipo assim, mano, eu vou externar isso aqui. Eu não aguento mais. Por quê? Por que essa música exausta? Porque eu acho que é uma exaustão muito grande, assim, cumulativa. E essa música eu escrevi quando eu tava. Recém, minha filha tinha acabado de nascer, e aí, cara, eu ficava muito cansada fazendo tudo, assim. Tudo, qualquer coisa me cansava demais. Eu nunca pensei que eu ia viver pra estar tá tão cansada. Eu não ia conseguir levantar um colchão. Nem então isso, nem tá... os dois banhos que vocês tomaram no fim de semana não ia rolar. Foi um só, juntos. <risos> então. <risos> foi muita. Era muita demanda, assim. <laughs> Então, para isso te afetasse você falou, nossa, eu preciso fazer um som da minha exaustão. Foi. Foi bem pra bem quando assim, essa né? menina crescer, <laughs> Fala, Olha, ela foi... ter noção do que eu passei. <laughs> não, mas não tem nada a ver com ela diretamente. Eu acho saco. que tem mais a ver com. com... A, é um momento de, de mãe, de rede de apoio, muita demanda. Então, amamentação e então, tal. ficar é... grávida deve Cusativo. ser um porre, meu parceiro. Meu Deus. Tipo assim, um eu, eu sei, gente, eu sei que é, o, é o, a coisa mais linda da vida, você dar a luz a um outro ser. Isso aí é o natural, né? A gente quer que isso aconteça mesmo. Mas, que o deve processo, ser um porre, meu irmão. O processo é mãe de quantos filhotes? <laughs> Três cachorros. Não, eu sou. Eu tenho uma filha, só humana. <laughs> e. Ela tem seis anos, ela chama Sky. Não sei se ela tá me ouvindo, se estiver me ouvindo. Um beijo, Sky. Um beijo, Sky. Um beijo pra você. Seu nome é lindo, cara. É lindo, né? É eu sou muito foda. boa de nome. Mano, mas Jones é seu mesmo ou é tipo, de artistinha? É meu, é meu, eu é te Da onde que é? É holandês. Assim, dizem, né? Que não sei, o negócio se perde. Falaram lá, a gente acreditou. Que é da Mas deixa ser que é, é muito louco. Deixa lá. Caralho, Igor, Igor Jones. <laughs> Thiago Jones. É, eu pensei que foi um nome tipo artístico, sabe? Pra ficar bem bonitinho. Sim, assim, todo sabe? mundo pensa. É, o Jones é, é muito bonito. É, mas quando eu vou na portaria aqui embaixo, eu falei, coçando assim, a cara em domingos, que daí não tem erro. Domingos, tá? Domingos. É. Mas mais a fácil. pessoa. Ah, mas beleza, escrever talvez a pessoa fique com. Mas Jones, tranquilo. Jones. É, mas. Não, pra escrever aí, a pessoa não sabe se é com Z, com se é com S, se é com H. Ai, tô e pra que, é. que você, você vai estudar aqui? Por que que... você trouxe Eu não sei se a câmera captou, mas... Não vou mexer, mas licença. Não vou mexer pegando. Mas só pra mostrar, ela tá com um fichário aqui. A primeira, viu? <laughs> tá de EAD. É, não que, pode ir pra... Por que que você tá com isso É pra isso fazer aqui? uns cortes. Eu já vi escrito aqui. Mentira. É porque <laughs> ah. eu não posso confiar no meu cérebro eu dou várias telas azul, assim. Às vezes eu tô falando negócio e eu esqueço no meio o negócio que eu tô falando. Aí, às vezes, eu anoto foto para depois retomar e conseguir finalizar o assunto que eu comecei. Ah. eu fico perturbada quando eu não finalizo um assunto que foi começado. Mano, ela comprou um fichário só pra isso. Não, você não comprou só para isso. Você já tinha. Não, eu comprei para isso e para outras coisas também, mas eu curto essa coisa do eu curto escrever. Entendi. <laughs> <laughs> <dinheiro. risos> antes da gente dar seguimento ao papo, vamos falar do nosso patrocinador maravilhoso, falar de Blaze, onde você pode garantir uma graninha extra. Mas lembrando, só maiores de 18 anos e sempre jogar com responsabilidade, pois lá são jogos de aposta. Lembrando que, se você usar o cupom Pode Pá, você vai ter muitos benefícios, inclusive rodadas grátis certo e o seu valor depositado dobrando até 2 mil reais então se você colocar 100 ele vira 200 colocou 300 vira 600 colocou mil vira dois mil e esse é o limite com essa já a Blaze aceita pix e cartão de crédito facinho para você fazer o cadastro mas lembrando somente para maiores de 18 anos e sempre com responsabilidade a Blaze está fazendo sorteios de 1 um milhão de reais por semana para você participar você precisa de bilhetes cada bilhete custa mil reais depositado como eu disse. Sempre com responsabilidade, tá bom? E o Mítico tem, tem, um, tem sempre uma dica, né, Mitch? Qual que é a dica? Ah, não ser burro, né? <risos> Ganhar <risos> dinheiro, sacou, e no outro dia é um o novo. dia. Você vê o que faz, meu pai. Pelo lindo. amor de Deus, vamos parar de ser bêbado que o dinheiro não é brincadeira. Ô, oh, cara, e quando que você descobriu o bendito skate? Cara, eu tava na. eu tava no colégio. Eu sempre gostei de skate, queria andar, mas não tinha oportunidade. E aí teve um menino no colégio que levou um skate, e eu fui pedir pra ele andar e tal, e fui andar, e aí eu caí, torci o pé. Nossa, de cara, foi, assim? Foi uma história horrível no começo, não sei nem como é que eu continuei, porque eu torci o pé, e ia ter uma excursão da escola, e ah. eu tinha um namoradinho, e aí porque eu torci o pé, eu não fui na excursão, e o namoradinho me meteu um chifre nesse dia. <laughs> Ai, que filha da puta, mano. Foi triste. E aí, depois eu me recuperei. E aí, já que eu tava sem namorado, eu retomei a minha vontade de andar de skate. Não, mas parece você se esbandalhou muito? Tipo, se quebrou? Não, eu torci o pé. E aí ficou inchado. Tadinho. Você tinha quantos anos? Eu tinha. Tava no terceiro colegial, 16, 17. Eu ah, então, você ah, você já... andou a primeira vez de skate, tipo, quase maior de idade, já, a primeira vez? <laughs> sim, Nossa, era. Mas eu grande. achei que você era pequenininha, tipo, quem? Não, ansia? naquela época, não não, assim, não era muito. Não tinha muitas meninas que andavam e meninas pequenas não era assim, igual tá hoje em dia, né? Tá, que sim. as meninas. Tem várias meninas andando e tem skate park fechado e tem aula e tal. Era uma coisa mais, você tinha que querer muito e ter um pouquinho de coragem até para chegar nos picos andando. É isso que eu ia te perguntar. Quando você decidiu, tipo, pegar para andar, você sou... tinha uma barreira, um preconceito assim com a galera olhando. Ih, mano, lá vem a mina. Tinha alguma paradinha assim? Não sei como que funcionava nessa época. Cara, skate, assim, na minha opinião, é um ambiente extremamente machista. A desconstrução é individual então é, é muito normal você chegar numa pista e os caras ficarem tirando fina, não deixarem você andar. Caralho. Acho que até hoje em dia assim, se acharem os donos do pico e acho que por muito tempo isso foi muito velado, o que impedia com que, que mais meninas andassem. O tirar fina é tipo assim, você tá aprendendo, o cara vem passar milhão do seu lado assim só para tipo. Exatamente. Te dar uma. Estrangida. Dar um susto, né? Exatamente. É, e aí pra... Como antigamente eram menos meninas que andavam do que hoje era incômodo né se chegar num lugar assim e que não era que não era convidativo e tal ainda ter que enfrentar tudo isso é... eu acho que com o tempo foi melhorando e agora também como popularizou muito já é outra já é outra situação né já é outro cenário mas o que fez você tipo, dessa persistida tipo não só aprender a andar tipo, remar e ficar em cima do, do skate e sim, tipo, mano, eu vou me profissionalizar nisso aqui. Qual foi esse ponto? Eu gostava muito. Tipo, desde a primeira vez que eu subi, assim, eu achei que foi a melhor sensação da vida. E eu falei, putz, eu quero fazer isso todos os dias, para todo sempre, e além. Só que na <laughs> época... É, na época era meio que impossível, assim. Tipo, não tinha muita mina que era pro, e, e não tinha um trampo em paralelo, era só skatista. E, e aí era tudo muito novo assim, aí eu fui aos poucos participando de, de um campeonato aqui conhecendo a galera e tal, daí quando eu vi passaram-se 22 anos e eu tô aqui ainda. Não, é não, não é assim tão rápido. <laughs> Você é de Santos, né? Eu sou de, Santos. É de Santos. Em, em Santos, é, porra, a gente é, eu vejo a parada do, do Chorão e etc, mas lá realmente tinha uma, uma comunidade. Um apelo maior, assim. É, tinha uma parada a mais do skate lá por causa do Chorão, algo do tipo lá o skate era mais vivo. A gente tem essa impressão, sabe? Eu acho que. Putz, assim, São Bernardo era um, um polo muito grande, até hoje ainda é. Eu acho que mais do que Santos até. Eu conheci uma galera em Santos, então. É, andava lá na Praça Palmares também tinha o lance do surf, então de manhã surfava e de tarde andava de skate e quando eu comecei a andar a primeira mina que eu vi andando pessoalmente foi a cara Feitosa e ela tinha 9 anos na época ela era tipo uma criança. uma menina prodígio assim e, e eu lembro que eu, vi, eu passei eu vi ela de bike e depois eu cheguei em casa e tava e vi uma reportagem dela na TV então tipo me inspirou muito assim. Então, as poucas meninas que tinham que andavam naquela época, serviu muito para inspirar as outras. Você falava: "Nossa, tem uma aqui", porque era era tipo um unicórnio raro assim, sabe? Era, nossa, aquele a, o Pokémon que nunca aparece. Sim. Aí você via e falava: "Caramba, mais uma", te fazia se sentir incluída numa parada assim. O que eu achei mais louco você falando que tipo é com a criança, né, uma menina de 9 anos na época, tipo, te inspirou você que uhum. já era tipo adulta já. Mas ali tipo, em Santos, tipo, você andava todos os dias. Como como que foi esse tipo, essa, esse lado até tipo, quando foi que você que virou a chave que virou profissional assim? Você falou assim, nossa, vou investir, vou competir. Foi fácil? Eu tinha muitas competições por lá? Eu acho que demorou um pouco. Eu, eu morava na BC, né? Eu sou de Santos, mas eu morava na BC, Sim. Então, tinha algumas competições e no começo eu era muito ruim <laughs> é normal. eu gostava muito mas eu era muito ruim assim tipo aí quando tinha campeonato eu era sétimo lugar oitavo lugar então demorou um tempo até eu começar a, a andar e conseguir evoluir é... e aí eu fui pro vertical né que é essa pista em formato de U assim que nem tem nas Olimpíadas ainda mas é um clássico do skate Sim. e e tinham poucas meninas que andavam aí eu fui convidada para para competições fora né fui convidada para X Games e você foi pro vertical por conta que você tinha uma facilidade maior eu fui pro vertical acho que por alguns motivos. O primeiro é que eu me machucava muito andando street, então eu tava sempre com o pé torcido e com o joelho torcido. Eu tenho fratura ligamentar e condromalácia, então assim eu Ah, entendi. viro muito com tudo, com uma facilidade. Nossa. E aí o lance do vertical de cair de joelheira, de equipamento, me ajudava a me machucar menos. E e ao mesmo tempo foi tipo uma obra do destino porque abriu uma pista com o vertical na esquina da minha casa. Já tem poucas no Brasil, né? Então, tipo, é uma parada, assim, bem... É... Mas até mais elitista, porque você tem que ter um skate melhor, tem que ter um equipamento melhor. Mas aconteceu dessa pista abrir perto da minha casa. Era e... numa pracinha? Não, era uma pista particular. E aí eu comecei a frequentar e conhecer a galera. Eles deixavam andar de graça tal. e tal. E aí fui evoluindo ali dentro do vertical. E ali, sim, é... Tem, tem uma outra mulher que, que eu conheci andando, que é a Mônica Polichuk. É, e aí eram poucas meninas, eram poucas competições. Mas eu comecei a, a evoluir mais no vertical do que no street. E aí fui mais pra esse lado. Caramba, então, tipo, eu fiquei imaginando. Porque eu não sabia que o vertical ele precisava de um skate melhor tipo, de. Equipamentos Também melhores, não. eu pensava que, tipo, você assim, ah, com o mesmo skate que você faz o street, você vai pro vertical. e outro, tá Eu vivo. achava que o vertical era mais, mais acessível, mais, tinha mais do que os outros. Tipo, outras modalidades, vamos dizer assim, eu achava que aquele vertical era o que mais tinha. Sim. É, é ao contrário isso? É o contrário, porque no street você pega o um skate e você sai andando na rua, é, em qualquer lugar, assim. Pode pracinha, ser um skate pá. menor, um skate tipo. Mas o vertical chega um certo. Acho que. No geral, né? Chega um certo ponto que para você evoluir você tem que ter um equipamento um pouquinho melhor. Tá, e, e, e conforme você foi evoluindo, foi aparecendo patrocinador nesse meio tempo até você começar a competir. Você lembra da sua primeira competição que você mandou bem assim? Tipo, beleza, agora eu tô no nível legal, não tô mais ficando em oitavo, <laughs> sétima? Putz, eu acho que é, levou um tempo, assim, até eu perceber, porque assim, o feminino ele dependia muito de competição. Então, foi o caminho que eu encontrei, Sim. de falar, putz, é, eu gosto disso, eu quero viver disso. Então, o, os campeonatos estavam proporcionando, eu estava sendo convidada para campeonato internacional, e foi muito rápido, assim, desde que eu comecei a andar, até começar a competir, até ganhar meu primeiro Mundial, ganhar meu primeiro X Games. É, mas foi rápido, mas ao mesmo tempo foi... Foi, foi íngreme, assim, sabe? Porque eu precisava ir de sétimo lugar até o primeiro e, e ao mesmo tempo que eu não curto competição, nunca curti. Tipo, eu tenho muita dificuldade, eu fico muito nervosa. Eu acho que é, é. acaba Chega em um momento que acaba amassando todo o lado criativo da pessoa, sabe? Porque esse, esse lance da comparação é um bagulho muito foda, assim. Que eu acho que é uma cê coisa. Quer... Que... Tipo assim, entendi que você quer dizer, tipo. Cada pessoa, ela, ela anda do seu jeito, assim, né? Então, rola Sim. meio que uma parada que, tipo, você acha que essa competição, essa cobrança, dá uma amassada mesmo no, no criativo da, do competidor ali? Dá total, assim, eu acho que a, uma das maiores lições que eu aprendi com skate foi isso, é, a comparação. Na, não se comparar com o outro. Porque... O que você mais pode fazer para evoluir é focar em si mesmo. Não importa o que o outro está é fazendo, não importa o que o outro está tá errando ou está acertando. É claro que você tem que ter um panorama geral e Sim. entender, tipo, ah, o nível está mais ou menos assim. Mas se você ficar ali mais preocupado com o que o outro está fazendo do que com o que você vai fazer o que, e o, o que você pode fazer para evoluir, você trava. Em tudo, assim, tipo, eu levo muito isso pra minha vida. Às vezes eu fico, tipo, sei lá, com inveja de alguma coisa, ou vendo que o outro tá crescendo, tá tendo Sim. uma coisa que eu queria. E aí eu falo assim, mano, isso não vai me servir para nada. A única coisa que vai me servir é eu fazer o meu. Então você sentia que nas competições você era uma competidora mais travada, assim? Você ficava muito nervosa? Ficava essas coisas. muito nervosa. Ficava muito nervosa e aí o nervosismo faz a gente errar, né? É, e aí eu trabalhei bastante, assim, na época, nem se falava muito ainda em fazer condicionamento, fazer psicólogo, e eu já tinha uma mentalidade mais ou menos assim. E eu acho que foi o que, me, o que mais me ajudou, trabalhar o psicológico e, e treinar. Treinar, treinar. É, eu até odeio falar, tipo, chamar o skate de treino, porque para mim é muita diversão. Sim. Mas chegou um momento que. Você precisava aperfeiçoar. É, e aí ficava meio tipo tá, eu vou fazer isso todo dia porque, porque eu gosto, então tinha uma liberdade, mas eu tinha um, um foco também que era chegar ali no pódio principalmente porque era a minha única opção de seguir uma carreira no skate. Tá. E isso que eu Entendi, tipo, que queria saber, tipo, desde quando você decidiu, você voltou, do, você se machucou lá e voltou querendo, persistindo no skate, demorou quanto tempo até você ter essa mentalidade? De, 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 de trabalhar aí, de, de não ficar tão nervosa, de trabalhar o psicológico. Como que eu acho que ficar nervosa eu fico até hoje. Sério? Fico. E eu, eu nunca vou esquecer também. Eu, uma vez perguntei num campeonato, acho que foi pro Bob. Ou pro Bob, primeiro, eu, fazia, eu faço questionário com todo mundo, né? Eu perguntava, meu, você fica nervoso? Porque eu fico tão nervosa que, tipo, tem que ter um banheiro aqui atrás, de, sabe? Pra ir e voltar, porque... Qualquer tipo momento. Assim, mano, eu já vomitei várias vezes de tanto nervoso e tal. Nossa, então você fica muito <laughs> tipo, nervosa. Pra parece... vomitar é quando alguém tá muito nervoso. Porque vomitar é foda, mano. Mas aí, você ficou quanto tempo? É isso que eu queria saber, tipo... Até virar profissional demorou muito tempo, você ficou anos nessa, nessa caminhada. Demorou, mas calma aí que eu tenho que terminar o raciocínio. Aí <laughs> os caras falaram que eles também ficavam muito nervosos. E aí me acalmou Isso que é portal. Um o, o Bob falou o quê? Falou que ficava nervoso até hoje. Aí eu falei, ah não, então, então tá, não tô tão errada assim. Mas aí isso atrapalhava, de certa forma, né? Mas fui, fui trabalhando e acho que demorou tipo uns, uns quatro anos, mais ou menos. Porque eu comecei Porra. a andar de... É, ó, eu ganhei o primeiro mundial em 2006 eu comecei a andar em 99 2000 e aí depois o ano seguinte eu ganhei os X Games e ganhei o mundial então aí já tava mais pô mas também mais cê dedicado. Cê, então você chegou num nível tipo assim na hora que você colocou na cabeça tipo preciso me adaptar me adaptar não preciso me aperfei aperfeiçoar andar etc e tal logo você já conquistou o mundial e, e creio que naquela época você foi a primeira, né? Eu fui skatista. a primeira brasileira eh, skatista de vertical a, a conquistar Mundial e X Games também. Você tava muito nervosa nesse Mundial? O primeiro Mundial eu meio que não sabia direito o que tava acontecendo, assim. Eu fiz Você não uma tinha noção não, da proporção não, da parada? Não, não tinha. Aí, o que é isso. bom, né? Ser... Isso, isso é bom? Acho que isso te ajudou, pô? Não, é ótimo. E uma das minhas voltas eu nem sabia que tava valendo. Eu achei que era aquecimento ainda. Por isso que eu acertei. Ah, para. Sério? <laughs> sério Você jura né? ser... uhum. não e naquela época mundial era uma doideira assim não era igual hoje em dia que tinha que tem grande envolvida que tem uma organização tá. assim não tinha nem como é que era às vezes era tipo valia um pack de cerveja um mundial oh, mundial <risos> <risos> mas teve mundial que eu paguei a inscrição mais do que o dinheiro que eu ganhei da premiação tenho provas aí ah isso não existe existe Existe, Nossa. E, e é complicado, porque ao mesmo tempo que a gente quer aperfeiçoar, né, e quer, tipo, que o feminino tenha um nível, eu sempre quis que o feminino tivesse um nível, que a gente, depois a gente vai chegar nesse momento, né, mas, assim, foi uma construção, não tem, a natureza não dá saltos, é, é passo depois de passo, então a gente precisou ter esse momento de é, ir lá e ter uma, um monte de menina andando, e uma competição que... Não valia nem a pena financeiramente pra gente conseguir chegar hoje no nível em que as meninas conseguem mas... realmente construir uma vida e viver do skate. Mas o, o, o Mundial era o mesmo mundial pro masculino. Acontecia no mesmo evento, no mesmo campeonato, vamos dizer assim, o um feminino e o um masculino? Sim. E... Mas era mas a, as premiações eram equivalentes? Não eram equivalentes, nem um pouco. Nem um pouco. Tipo, ser bem discrepante. Mesmo. Era muito discrepante quando tinha premiação, assim. Então foi, foi uma conquista de vários anos da gente se organizando e é, estando ali, ocupando esse espaço, mostrando para as pessoas que as meninas podiam andar de skate também. E era muito difícil. Era muito difícil, assim, era muito. A gente tinha que, que provar e ouvir o tempo inteiro. Ah, vocês não têm nível, não, não vai rolar, não, não dá para fazer porque vocês não têm nível junto. Aí quando vocês estiverem melhor, a gente faz. Porque era uma parada que era. Mas falavam assim, né? Falavam. Não? falavam, e era, assim, eram e até hoje é dominada pelos homens. Então, quando eles ditam as regras, a gente é fica do nesse, do que eles querem, é. E aí a gente chegou a organizar campeonato só feminino para, assim, porque a gente tinha nossas necessidades também de fazer do jeito que devia ser, com a premiação certa. Teve campona... assim, é um clássico, se correr um campeonato e para ganhar premiação em os amadores não né, ganham premiação em em prêmios. Produtos, Produtos. né? Produtos. E aí, tipo, ah, um sapato 43, <risos> uma camiseta <laughs> GGG, Puta, tipo, pras é meninas, assim. Pô, eu não conheço nenhuma menina que causa 43, que não, e ali, outra, não tem, né? Não Mas... tem um cuidado algum de, tipo assim, beleza, a Karen ganhou, o prêmio é um tênis, vão pegar um tênis do número da Karen. Porra, é só ir numa loja, né, tem Mais mano. ou menos, assim. Não né? tem nem esse cuidado. No... Caralho, que, que merda é isso? E eu imagino que nessa época, quando você ganhou o seu primeiro mundial, Melhorou as coisas, tipo, de visibilidade, de, de financeiramente, de meninas querendo competir, te mandando mensagem, falando, nossa, eu vi que você ganhou o Mundial, quero, sei lá, andar, etc. Não, demais, assim, acho que foi um divisor de águas pra mim, pessoalmente, e por muito tempo eu tive vergonha, porque o skate tem esse lance de, ah, agora você é pistoleirão, competidorzão, só pensa em competir. Então, por muitos anos eu tive vergonha, assim, desse lado competitivo. Uh, mas sério? Que, sim mas que foi muito necessário assim porque eu tive na época eu tive uma exposição muito grande e muitas meninas me mandavam mensagem falando que estavam começando a andar porque viram então tinha isso da, da representatividade feminina que é claro que hoje a gente está no momento que a gente precisa de outros tipos de representatividade né não só tipo uma mulher branca padrão ali mas de, de outros tipos outras mulheres entenderem que elas podem andar também uhum. para se identificarem mas naquela época Sim, eu, é, eu acho que eu abri bastante porta e tinha muita menina que, que via e que começou a andar também. E é claro que a geração anterior, que veio antes de mim também, me inspirou muito. A geração anterior, que tinha até meninas de 9 anos, né? Com a cara ali andando. Mas é isso, a gente precisa de, de exemplos para continuar da conti continuidade e entender que a gente pode também. Mas quem era a galera que pegava no seu pé quando você, tipo, tava competindo bastante? Era a galera tipo que você andava mais... No bairro, assim, o, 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 o skatista, a skatista, tipo, mais de, como eu posso dizer, de hobby, pegava no seu pé? Ah, acho que sim, sabe? Aquelas vozes, assim, que você sabe sim, que as pessoas estão falando, Ih, mas não tá sabe achado, muito bem o que falou Eu não sabia e que tal. o skate era, pelo menos nessa época, era mais saudoso, ao ponto de tipo assim, só quer competir agora. Também skate não. é amor, cara. Não sabia que rolava isso e tal. É, eu achava que, tipo, quem competia eram os cara mais. as eu, pessoas eu, mais bravas, né? Pra mim, todo mundo andava realmente. Tipo, quem não anda só pra brincar, tipo as pessoas que andavam era tipo, mano, quero ser profissional, quero chegar num nível tal. E é. arregaçar, tá ligado? É que tem vários jeitos de você ser profissional não todos funcionam necessariamente, mas você pode ser um profissional de videopart, ou mais de lifestyle e tal, mas eu acho Verdade. que em algum momento todo mundo vai esbarrar com competição, nem que seja tipo quando você começou assim. Mas eu tava pensando esses dias que a, a competição, talvez para essa geração atual, pode ser uma coisa que vai cair em desuso, porque eu vejo cada vez mais as crianças não gostam de competir. Tipo, minha filha, ela fala: Eu odeio competir, eu odeio assim, ó, brincar de pega-pega. Se tiver um ganhador um e um perdedor, eu já não quero brincar. E eu vejo várias criancinhas dessa geração dela que, tipo, deixam claro, assim, eu não curto competir. Mas Sim. eu acho que isso é uma parada normal, odiar competir. E eu acho que a competição, se você realmente não é o, a pessoa da competição, não é aquele. Fervoroso, eu quero competir. Porque para quem gosta de competir, compete e eu ganha. Eu gosto de ganhar, não gosto de competir. Exato. <risos> <Esse> <risos> Mas é o pra problema. ganhar é foda, tem que competir, né? <laughs> pra ganhar sim, competir, tem que competir. Só que eu percebo pessoas que não gostam de competir e, mano, tá tudo bem. Tá ligado? Tipo, Nossa, sua, tudo ótimo. A sua filhinha não gosta. Mano, então tá bom. ótimo. Brinca com todo mundo, junta todo mundo aí, faz uma brincadeira aí que todo mundo sai feliz e, ganha, e ganhando. E eu queria falar dessa época que você ganhou o seu Mundial. Você fez, fez algo que foi muito diferente das outras meninas assim que você tipo falou assim mano acertei isso aqui, se pá, quem vai levar esse título sou eu. Eu acho que eu fui a mais consistente durante o maior tempo assim. Tá. Tipo de 2007 até 2010 eu era muito consistente no vertical. Eu não era a menina que andava mais alto mas eu, eu acho que eu tinha mais manobra, assim tipo eu, eu dava flip que é uma manobra que meio que tipo precisava ter para ganhar naquela época Sim. e eu dava tipo três variações de flip quatro variações de flip e, e girava e sabia fazer linha também então eu acho que o meu, meu diferencial assim por por bastante tempo foi isso assim e eu eu gosto, sempre gostei de evoluir, tipo, de aprender coisa nova. Então, eu não, não sou muito de ficar bitolado. para competição, isso é até ruim, porque... É, às vezes, pra, pra uma linha de 30 segundos, se você fizer aquelas só cinco manobras, está bom, você não precisa fazer mais outras coisas. Mas eu gostava de fazer a minha linha e ter outras paradas fora que, às vezes, eu trazia pra linha também. O que, às vezes, atrapalhava. Porque não precisava, sabe, não precisava de... De tanto. É, de um monte de manobra. Aí eu não ficava, tipo, ah, não, eu vou pegar e vou dar o aéreo mais alto, assim... Mas a gente está falando de, na época que você ganhou esse mundial. Antes disso, você pensava em, em você sempre pensou em ter uma carreira no skate? Ou você chegou a estudar outras coisas, chegou a trabalhar com outras paradas? Ou sempre foi só skate na sua vida? Eu cheguei a estudar, eu me formei em rádio e TV, mas não acabei não trabalhando assim. Tipo, quando eu vi, eu já estava no skate competindo. Ah, eu cheguei a trabalhei na redação da revista Tribo, que era uma revista de skate e era muito da hora. Eu respondi a sessão de cartas. Sério? <laughs> meu anônimo, assim. Aí... Como que funcionava essa parada de cartas? Chegava um monte de cartas. Chegava carta... cartas, e aí, cartas, cartinhas de papel. E aí, tipo, e era jogada, assim, ninguém queria fazer. Eu falei, nossa, meu mó da hora responder carta, eu ficava lá respondendo cartas pra galera. Você lia a carta, respondia à mão? Ah, não, tinha uma sessão na revista que respondia, que eram as respostas das cartas. Ah, tá. Então, mas aí você viu que essa área não era sua mesmo, tava meio que te atrapalhando no skate, vamos dizer assim? Não, acho que estava complementando, era muito divertido. Só que daí o skate tipo, começou a ficar maior. Então, como eu tinha que viajar, tinha é, esses compromissos de skate, aí, tipo, nunca tive assim, um, um trabalho fixo. Entendi. A sua eu família. Nunca fui CLT. <laughs> a sua família sempre apoiou como que foi assim eu vou começar a trazer a minha família assim para para eles responder essa pergunta porque eu acho difícil responder por eles eu acho que assim eles eles apoiavam minha família apoiava mas ficava numa distância saudável no sentido de não não ficar botando pressão mas também não ficar tipo não saber o que estava acontecendo sim não largar a mão também é. né? se disse... eu era mais velha também né então não tinha muito tipo acho que se eu fosse criança eles iam ficar mais em cima, assim. E creio que também que você não era de dar trabalho, assim, tipo. Depende, que tipo de trabalho. E... Ih. <laughs> Foi o que eu pensei. Pensei que, tipo assim, ah. A carinha é tranquila. Se ela falou que tá dedicada nisso, realmente ela tá, tá fazendo Deixa lá. A menina. Porque, sei lá, a Isabela. Isabela que sempre deu mais trabalho em casa. Se ela virasse pra minha mãe e falasse, sou skatista, mãe. Vou viajar o mundo. Fala, minha minha família tá envolvida com droga. <laughs> com certeza ela ia tirar essa. Essa, essa, esse negócio da cabeça. Você disse que no ano seguinte você foi campeão do X-Games? X foi, mas deixa eu voltar na sua pergunta. Por favor, aí. volta. Que o, o skate tinha um estigma, sim, de, de drogado e de vagabundo. <risos> tinha. <risos> ah, tinha, não tem mais agora. Acho que hoje mais. não mais, mano. Não mesmo. Só, mas... só as cabeças fechadas, mas o skate hoje em dia é muito lindo. <laughs> Quando eu comecei a andar, eu lembro que meu pai. Um momento, assim, ele falou assim, não é, mais andar. hoje do nada, o que, que foi? Aí ele demorou para me contar que tinha uma menina na minha cidade que era garota de programa e era skatista. Caralho! Naquela época. Nossa senhora! E ela só era garota de programa porque ela andava de skate. Exatamente! E aí, não, e aí ele veio com essa história, e aí porque eu, os, é, os amigos dele tinham feito programa com ela, e aí eles achavam que eu ia fazer me envolver com drogas e prostituição drogas também porque claro que tá no pacote e aí eu fiquei assim o que, que tem a que ver que tem com, a com ver? as calças velho tem nada tem nada a ver cada um faz o que quer e uma coisa não tá é associada um pedaço a outra. de madeira em cima de quatro rodas deixa eu Mano, mas tinha muito ah, preconceito skatista, velho. Tem. Tinha ainda tem. Acho que ainda tem para quem as é pessoas mais só querem ficar assim. rodando um pedaço de madeira nas rodinhas e sendo feliz, mano. Eu tentei, velho. Eu tentei. Você tentou? Tentei. Após você caiu. Mano, mano, então... eu, eu, eu lembro o último dia que eu andei. Ah. Que essa história já até já contei, porque eu eu ia com meu tio andar. Ele tava me ensinando, tinha comprado um skate pra mim. E aí ele falou assim, ó, você tá andando legalzinho já. Ah, então você tinha. Você sabia. Não sabia dropar, sabia fazer, mas eu nunca fui de manobra, eu gostava de andar. Uhum. Gostava de dropar, descer os Ralf, o caramba. Aí o tio falou assim, ó, você tá mandando bem. Vou te ensinar a andar no bowl. Eu falei, caralho. É, é o. É a piscinona lá. Nossa, tá eu nunca na minha vida andaria num bagulho desse. E ele falou, ele falou assim, ó, entra lá, fica aí no daqui ali. Quando você. Conforme você for ficando confiante. Hum. Você vai aumentando um pouquinho mais a altura e, e a velocidade conforme, né? Eu ia, eu ia, eu falei, nossa, tô profissional, você. Você conseguiu tipo chegar num lado e pro outro assim? Não, eu tipo, comecei no, no rasinho, aí chegava, aí tava, mano, tava indo bem. Uhum. Só que aí, eu era criança, eu tinha 9, 11 anos, não lembro. Eu falei, nossa, agora eu vou dropar, tô pronto, caralho. Tô pronto <laughs> para dropar. Eu lembro que eu cheguei na, mano, cheguei na ponta do bolso, assim, eu falei, meu Deus do céu, mano, isso aqui é muito alto. É que quando você olha, parece fácil. Então. É. Eu falei, isso aqui é. Hum. Os outros fazendo. Ó, um tapa na cara que eu tomei, assim, ó, pá de mim mesma. Um dia eu fui assistir um Mundial hum. de Feminino que teve no, no Brasil. E eu tava meio que começando a andar, e aí eu vi as meninas andando. E na minha cabeça, o meu nível era melhor do que o delas. Sim. Porque na hora do campeonato, tipo, mano, não tem como, você acaba errando e tal. E aí eu ficava, eu podia estar tá ali competindo, porque o meu nível. Tá igual do delas, tá até, né? Dava tal. Aí cortei pro meu primeiro campeonato. <laughs> não, um pau. Não aconteceu nada, só tomei um pau. Aí nesse dia, fiei o. né? E o eu Ed, nessa, eu falei, mano. Ou se assim ó, aprende trouxa, ficar falando negócio, vai lá e faz. Porque falar é fácil, quero ver você lá e fazer. Lógico que é. Eu falei, tô pronto. Tá mais no skate. Mítico. eu falei, tô pronto. E aí eu me espelhava muito no meu tio pra andar assim e ele tava andando sem camisa, e eu achando maior chave assim. Não, falei... quem anda sem camisa é a chave. Aí eu fui tirei a camisa, Tirei a camisa. Qual é que ia aparecendo? É, da Red Nose. Tome. Toma, eu falei, vou dropar na hora que eu subi as pernas bambi, eu falei, Jesus Cristo, o bagulho é muito alto. Mas eu falei, mas eu tô pronto, mano. Aí você isso. não podia decepcionar quem tava olhando mano, já, né? Eu... Já tinha uma galera olhando pra ele. Vai, moleque, caralho, Na vai, cabeça. Não, você botou e você falou assim: não, eu vou cair, eu vou me quebrar, mas eu vou descer isso aqui. Não vou, mano. Na passar hora que, que eu, eu fui, mano, o skate foi e eu desci de peito assim, ralando ah! assim. Ah! Ficou só os mamilos no chão. Eu fiquei todo ralado. Ai! Aí eu peguei o skate, subi a piscininha assim, ó, mal triste, sentei assim. Nem chorou, fingi que não tá assim, acontecendo ó, eu, nada Assim segurando, chorou. Não, tá suave. <laughs> e o peito ah, pegando fogo. Nunca mais eu andei, mano. Eu já vi essa cena algumas vezes. Nunca mais eu andei. Algumas vezes. Algumas vezes. Não, e, e quando a pessoa dá a xerecada? Eu achei eu vi. Eu tava assistindo o dia que você falou, xerecou, né? Eu falei, ai, caralho, que mulher foda. Você viu isso? Você comentou no, no aqui. Sim. <coughs> Quando você. Calma aí, estão pulando uma grande etapa, mas é que eu lembrei do... Depois a gente volta, eu anoto aqui, ó. Depois a gente volta. Ela tá anotando. Mas quando você falou. Não tem nada até agora. Falei que anotar não tem nada. Quando você falou que a competidora xerecou. Ah. O pessoal da Globo falou, mulher, que isso? Só ouvi o ponto assim, ó. Então. A gente tinha que te falar que. Não sei se dá pra ficar falando essas coisas. Aí eu desculpa, não vou falar mais. Mas, mas já é, tinha falado. Mas esse é um termo usado pelas meninas. Xerecô, bateu. Cara, é e é, não é, assim, não é uma coisa oficial. Não. Sim. Mas assim, tipo. A, a gente fala. É muito. Dói. bom. Dói, né? Dói, dói. Talvez eu acho que doa menos do que pegar no saco. Sim. Mas nossa. dói, porque o saco, tipo é, assim, é tipo como se fosse pegar no peito. peito é sensível, dói. Já O chip já bateu no mamilo assim? O meu nunca me lembre, não. Nossa, deve doer, parça. Deve doer demais. Mas xerecada. Mas xerecada dói também, porque. Acho que de qualquer lugar que bater vai doer. Essa que é a Você já teve algum. Alguma lesão? Alguma lesão, assim, tipo, que você olhou e falou, Jesus, eu, dessa vez eu quase fui me embora. Já, várias vezes. Nossa, ela melhorou olhou pra cara muitas. Mas teve uma tanta... que você lembrou que você lembra, lembra com muita dor mesmo. Você fala, caralho, esse foi foda. Eu tive uma concussão em San Diego, que eu fiquei preocupada, assim, porque eu bati a cabeça, abri o queixo. O que, que é concussão? Concussão é quando Fica... chacoalha lá dentro, assim. Não quebra, mas chacoalha. E aí, tipo, eu apaguei Quer dizer, eu não apaguei, né? Eu tava assim, aí de repente eu comecei a sentir o teto preto, assim, eu, galera, vou de manhã. Aí deu uma apagada assim aí voltei. Meu Deus. Aí, tipo, eu entendi que não dava pra eu ficar batendo a cabeça toda hora, porque eu era muito louca. já senti assim, tipo, vou voltar qualquer custo, vou. Aí hoje eu já Então às vezes você dá uma porradona com a cabeça e você voltava a andar no mesmo momento? Não, aí eu fui pro hospital, fiz exame e tal, aí tava tudo bem, aí depois voltei. Essa marca que você com tem dor aqui no de queixo? É. Você tem uma marquinha aqui Nossa Eu abri sete vezes o meu queixo Eu abri, eu abri por aí Sem também Sem andar de skate Sem andar de skate Que isso, viado Sete? O que você fez, menino? Mano isso... Bicicleta é Só merda pé. Correndo no... no Eu lembro uma vez Foi que mais doeu Correndo no... no quintal molhado Claro quem nunca quebrou o queixo não tem história, meu irmão. <laughs> Ficar com barbinha depois, né? Os pontos. <laughs> mas você, nesse primeiro mundial, você já. Você tava respondendo? Oh. Mas você ganhou. Quando você ganhou? Você ganhou, já voltou cheio de patrocínio, etc. Mudou a sua vida ou tipo foi mais um. Vamos lá, foi só o começo? Ó, oh, eu não ganhei. Assim, eu não ganhei nada, né? Eu ganhei o mundial, mas não ganhei nada. Não ganhei dinheiro, não ganhei. E exposição? Ganhei um parabéns e... <laughs> a gente imagina que você ganhou dinheiro, que você... Uou! Não. Agora é vai. Que cagava pra isso. E aí, na época, a gente fez um café da manhã para a imprensa. E aí começou, tipo, a ter um destaque. As pessoas começaram a entender que, tipo, que o feminino era uma... Né, tava, tava, tinha potências também. É... E aí, acho que começou a ter uma exposição um pouco maior ali. Pra mim. Por que o X-Games é uma. É um, ele é uma competição tão foda assim? Porque eu vejo que. Porque não tinha outra, né? Sério? Época. Eu vejo que às vezes tem pessoas que dão mais valor pro X-Games do que pro próprio Mundial. Vamos é, supor. não, falei besteira agora, não tinha outra. Tinha, tinha várias outras, mas, era mas, mas mais eu acho famosa. que daquela magnitude, assim, era o X-Games, depois tinha o Maluf Money Cup também, que foi um outro que apareceu, aí tinha o, o Tour que eram os maiores. Eu já assisti alguns X-Games assim. Não de acompanhar mesmo a mesma competição inteira, mas já vi, tipo, o pessoal fazendo as voltas assim. Eu vejo que é uma parada mais de circuito ali, ou não? Aham. Uhum. É, né? É. Tipo, diferente do que é o, o vertical. Você, tipo, nesse, nesse dia que você ganhou o X-Games, você foi muito, muito, muito bem? Diferente, ou foi meio diferente do vertical? Como é que foi? Não, eu ganhei o vertical, no, eu ganho X-Games no vertical também. Ah tá. Não, não foi essa de não. circuito? Não, não. De parque, né? Não. E como que funciona para ser chamado pro X Games? Você tem que fazer uns campeonatinhos aqui no Brasil, o pau, seu nome vai crescendo, eles te chamam, tem uma regra, tem uma parada assim? É, eu acho que não só X Games, mas todos os, os eventos, né? Agora que tem outros que, que são mais famosos do que o X Games até. X Games é meio coisa de velho já. Certo. Ah. Agora tem a galera pira nos, nos STU, pira nos, nos Mundial e tal. É, mas é... Tem vários jeitos, né? Às vezes eles fazem pré-classificatória, às vezes tem, tipo, campeonato de vídeo. É, também tem o wildcard que eles falam, que, tipo, é meio que co convidam quem... Tipo, ah, aquela pessoa que não entrou de nenhum jeito, mas ela merecia muito estar lá. Porra, isso é legal. É legal, porque... Então, é realmente, o pessoal coisa. que tá organizando tá de olho em toda a cena, assim. Tá. Às vezes nem é muito justo, mas às vezes é o jeito que tem, então uma coisa que me surpreendeu nessas Olimpíadas a, a, eu assisti bastante a, a, o skate é, foi que o, o pessoal do Japão manda muito bem eu nunca por preconceito não né, imaginei que o pessoal no Japão andasse de skate ah, acho que por não exemplo é preconceito é por sei lá não aparece mesmo exato a eu... galera não divulga lá assim eles são muito com então pra mim tipo o japonês é. ele estuda faz uma informática ali e fé isso oh, aí é preconceito, tá É, então, porque, tipo, pra mim, o, o, o japonês ele não andava de skate. Pra mim, eu não, não sabia, tipo, mano, que o pessoal andava. E, tipo assim, num, num nível absurdo. É verdade. Eu via eu vi o feminino do, do skate, assim, mano, a japonesinha botando pra fuder lá. Eu falei, caralho, mano, elas, elas são muito pica. Tanto é que teve um pódio lá que juntou muito a. Chana. <laughs> Junt... muito chana, é. Juntou. Juntou as três, acho que era a Raíssa e as duas japonesas. Mano, acho que não dava. 40 anos o pódio Cara, junto nas três idades que foda mano bizarro né e a japonesinha tipo muito monstra pai mas é mas nunca nunca apareceu para nós o Japão eles andando de skate parece não, que ela, não... não a galera não divulga nem as tipo acho que eles têm uma filosofia assim de tipo ah, vou, vou fazer aqui chego lá e, sabe não fica divulgando rede social e tal então fica mais difícil da gente ter acesso a realmente saber o que eles estão fazendo e eles têm uma parada mas tem um amigo meu que ele é treinador da China o Lécio e, e ele, eles falam que tipo não pode postar foto não pode divulgar porque é meio secreto assim sério tipo, sei lá se eles têm uma noia que tipo ah, vão copiar e vão ou saber será o que, que a gente... eu... é estratégia né tipo ah. não vão, ninguém pode saber minha linha que eu vou chegar lá já e secreto Caramba, eu pensava que, tipo, na hora que você falou, eu imaginei: será que o pessoal, o povo de lá não gosta? para não postar, não, que o pessoal. É, é ou será que tem preconceito? Eu acho que. Não sei. Eu acho, eu acho que é mais não, na linha que ela que é, falou: é, de tipo, é esconder o jogo mesmo, mesmo. esconder o jogo. E o que você achou, tipo, de ter virado um esporte olímpico, um o um skate e etc. Como que foi a sua visão? Teve... Eu já vi que skatistas ficaram meio assim, skatistas gostaram. Qual foi a sua opinião sobre isso? Sei lá, acho que era uma parada que ia ser meio inevitável e Olimpí as Olimpíadas precisam mais do skate do que o skate precisa T das Olimpíadas. Sim, e também eu, acho. Acho que a parada sempre vai ter dois lados, né? Vai ter, vai ter prós e contras. Não, eu acho que contribuiu muito nessa. Uma das coisas que fez eu assistir mesmo essas Olimpíadas foi o skate, mano. O Sim. skate fez eu assistir muito a parada. Tanto é que, tipo, criou-se o um maior hype em cima das roupas que iam ser usadas. A raíça também é... Puta incrível que, mano, ela é espetacular. Eu acho que muito dela mandar tão bem, eu acho que é esse lance dela se divertir. E tipo, parece mesmo que ela, ela sabe que ela tá competindo, o tamanho das coisas e tal, mas parece que ela tá tipo, mano, tô aqui tranquilona, é me divertindo. Teve, mano, antes de uma volta dela, eu juro por Deus que ela tava dançando TikTok. Eu falei: "Ah". <laughs> e ela foi arregaçou. Eu falei: "Ah, caramba, para ela tipo, parece ser muito fácil". Que que você acha dessa nova leva da própria Raíssa? Tipo, isso aí deve estar, tá, mano, tantas meninas devem estar, tá, tipo, mano, eu vou, eu vou andar de skate, caramba. Sim, não. Eu acho que o skate. É, as Olimpíadas foram muito favoráveis, principalmente pro skate feminino, né? Porque foi o que dominou, foi o que, tipo, os ícones saíram dali. Tipo, a, a molecada anda de skate por causa das meninas agora, assim. Se Sim. inspira nas meninas. E Ó, pra f... mim isso é muito da hora de ver. Muito da hora. As meninas mandaram muito melhores do que os moleques. O único que eu lembro de ter feito medalha, acho que foi o Kelvin, que veio aqui. Acho que foi. É foi. Kelvin ou é Kevin? Kelvin. Kelvin. Kelvin, né? Falei certo. Agora, as minas não, mano. E, eu vi, e uma parada que eu vi que eu achei muito foda mesmo foi a união, mano. Delas tudo abraçadinhas, de tipo, uma com a outra, da, do mesmo país ou não, uma torcendo pra outra. Puta, eu esqueci o nome da, da menina que ficou amiga da, da Raíssa lá. E elas faziam tiktok juntas e ela se abraçava lá. Uma vibrava pela volta da outra. Isso é comum no skate, assim? Ou foi dali, daquele daquela competição? Ah, eu acho que foi... Assim, por trás das cenas, tem várias tretas. Imagina. <laughs> várias coisas, assim, que, tipo, na TV você vê uma coisa e na realidade é outra. Mas eu acho que dentre os esportes e dentre as paradas que estão que acontecendo, assim, o skate é o esporte... É, Individual, mais coletivo que tem você é louca? Eu achei muito, muito bonito. E eu queria saber se você ainda compete hoje ou não quer mais. Olha, sim, eu tô muito focada na música e vai tocar no rock. Calma aí, que já vai para esse lado. Vou tocar no Rock in Rio e, tipo, eu tenho muito uma parada, assim, de ir fluindo pela vida, pelas aberturas e tentando entender os meus momentos e o, o que que vai ser mais leve para mim fazer. para eu fazer? para mim fazer? Como pupo é o certo de pra eu. Pra eu fazer. É, e, e eu acho que se abriu uma porta muito grande na música para mim que, puts, eu nem imaginava, assim, e eu faço muito um paralelo de quando eu tava no skate e rolou, parece que a mesma parada no skate, assim. Tipo, ah, fui convidada para os eventos principais e acabei ganhando os campeonatos, assim, e tipo, a <laughs> música eu, eu vejo que tá, sabe, tá da hora, eu tô de, me divertindo demais, assim como eu me diverti também nas Olimpíadas como comentarista, e foi uma surpresa muito inesperada, assim, eu nunca ia imaginar que... Você curtiu eu... comentar? Nossa, eu curti demais, velho, eu curti demais, e não imaginava, porque não tem um, uma preparação, um curso de comentarista, tipo assim, skate é uma parada que eu amo, skate ver menina andando de skate eu amo mais ainda, e eu queria estar tá lá por conta das meninas... Pra prestigiar, né? Pra prestigiar, pra tipo, eu conheço todo mundo, eu sei o nome de todo mundo, eu sei as manobras de todo mundo, eu acompanho, então, tipo, era o que eu poderia doar pro Brasil naquela época. Então você era a melhor era pessoa pra estar ali naquele momento. Porque, pô, esse lance de você, tipo, acompanhar afinco mesmo ali. E tipo, pô, imagina quando surgiu o convite, você ficou felizona e tipo, depois você vê o resultado, você, pô, curtiu. E vai ter agora na França de novo, né? Já. É. Você vai estar tá comentando, você vai estar tá lá? Não sei, acho que. Imagino que sim. Tomara. E o que. Não, e teve uma parada engraçada que a Globo me chamou pra comentar, né? E aí eu falei, nossa, eu queria muito participar disso de alguma maneira e, tipo, comentar vai ser muito da hora. E aí chegou lá na hora. E aí eu, quando fez a chamadinha, assim, eu vi que tava que eu ia comentar no Sport TV 2. E aí eu falei, mano, não é na Globo, é no Sport TV, ninguém assiste. Que droga! <laughs> aí eu fiquei mó chateada, falei, putz, velho, eu não. Ah, não vou, não quero comentar mais. Aí, fiquei fazendo um com doce, assim, mó decepcionada tal. Aí, eu não, beleza, vou, vou lá, vou comentar e tal. E aí, depois, aconteceu o que aconteceu, assim. Tipo, eu nem imaginava que tantas pessoas iam estar tá assistindo. Muita porque gente. Porque eu fiquei, quando eu olhei lá, eu falei, pô, meu, só os caras vão comentar na Globo. Vai botar as minas de novo no, no canal que ninguém vai assistir. Porque no feminino é meio que, tipo, <laughs> pelo menos na minha história, assim... Né, no, no que eu acompanhei no skate, tirar as minas no pior horário, as minas com a pior premiação, é, quando tinha ainda, né? E aí, tipo, eu falei, nossa, mais uma vez essa história vai se repetir, que raiva. Não, então, o que acontece é, eles montam todo o cronograma masculino, tudo com os melhores horários, beleza, montamos, tá tudo de bom pros moleques, ótimo, agora... vamos botar ah, as minas na pior! O que <risos> sobrou <risos> é pras minas. É o que sobrou, é. Caralho, que escroto isso. Até hoje... É um pouco assim ainda. Até hoje é um pouco assim. Claro que mudou muita coisa e, e já tem muito mais consciência. Os eventos principais já não estão, mas dessa maneira. Estão com premiação igual, mas durante muitos anos, assim, foi tipo ah, o horário que sobra, o horário que. Ah, premiação. Tipo, agora que tá já começando a igualar. E ainda tem muitos eventos que não querem fazer o feminino porque falam, ah, vamos esperar ter mais menina andando, só que daí eu acho que... Também entra num lugar de o que, que nasceu primeiro, o ovo ou a galinha, sabe? Você vai esperar o negócio estar... Tá, Se tá... tiver as meninas competindo, vão ter mais meninas andando. É, tipo, você não vai fazer... Ah. Assim, quando quando eu competi os X Games e a gente passou por um momento que a premiação não era igual e as meninas da geração anterior à minha fizeram questão de, de, de tentar igualar essa premiação. E na época eu nem entendia direito por quê, porque pra mim qualquer coisa estava legal. Sim. E aí depois que eu entendi... Ah, tem uma grana, isso vai me possibilitar ter uma carreira no skate. E, e sei lá, eu só consegui continuar andando porque eu ganhei, ganhei uma grana e aquilo me sustentou, tipo, três, quatro anos depois. Então, é isso. Você não vai apoiar, você não vai ter pessoas continuando aquilo. Você vai, tipo, você vai ficar de braço sentado esperando uma coisa... Acontecer, tipo, cair do céu E não é, é uma construção, sabe Então acho que pra gente chegar no, no nível Que a gente tá hoje, com meninas que, que Andam muito do jeito que a gente tá hoje A gente teve que ter uma geração anterior Uma geração anterior e outra Que construíram, que lutaram por premiação igual Pra, pra gente chegar nesse momento assim Você sente que por conta disso As meninas elas já iam competir Meio desmotivadas, já desanimadas Lógico, véio, um as, meninas nem, as meninas nem queriam ir Tinham a Carabete, a mímica Que eram as meninas mais velhas que eu competia tinha várias competições que eu falava, vamos, elas, ah, meu, não vou para ganhar, sabe? Uma camisa. É, não, não, tem, não tem condição. E, e aí, por isso que demorou tanto. E eu fico com muita raiva quando eu vejo um evento que não quer fazer o feminino, porque fala, ai, não tem coro não tem menina suficiente. Bota uma premiação. Daqui a dois anos vai ter. É claro que, né, de imediato pode ser que não tenha, mas, tipo, se você é uma marca, você está organizando um evento, você vai fazer só o um masculino, em 2022, é isso mesmo. Muito sim, louco eu... você tá falando essas paradas aqui, que abre muita mente. E também você falou coisas que. Se não incentiva, nunca é. vai ser incentivado. É, e você falou coisas que é, a gente, não sei você, mas coisas que a gente de fora nem imagina que acontece no, no skate, tá ligado? É uma por não ser no nosso mundo é. e outra por estar do lado favorecido sempre também, sim, né? Tipo, sim. Quem é favorecido também, às vezes, não sabe nem o que tá acontecendo, mano. Do outro lado. Sim, tá ligado? Não, normal. Mas isso, pô, é uma, uma puta escrotidão, porque... Foi o que a gente tava falando, né? Um pouco, uns minutinhos atrás. Você vê hoje nas Olimpíadas, tipo, o Brasil mesmo, mano, foi melhor no feminino. Cara, eu, eu ouvi... Eu, eu cresci ouvindo. Menino não é para andar de skate. Não é esporte de menina É feio o menino andar de skate. Ah, os caras é bonito, porque olha só, eles são mais rápidos, eles são mais fortes. Tipo, eu interiorizei isso. Eu Sim. cheguei a acreditar nisso, tipo assim... Ah, não é pra Eu mim. repassei esse, isso aí. Repassei, tipo... Fui, eu mesmo fui machista em vários momentos, de repetir um discurso que, que eu tinha ouvido e acabei acreditando e caindo nesse conto. Só que, no fundo, no fundo, eu nunca acreditava. Porque eu sou uma mina, eu ando de skate e eu acho bonito. Eu falava, meu, se eu acho bonito, se eu acho legal, se eu tô andando bem, por que, que outras pessoas não acham também? Sim. E aí, de repente, a gente tá num, num momento que o skate feminino no esporte é esse expoente gigante. Ou seja, tava todo mundo errado antes. Entendeu? E aí, precisou a gente chegar nesse ponto para provar. Então, quantos outros esportes, quanto, quantos outros talentos não tem por aí? E a gente fica repetindo essa lenga-lenga de que ai, o, o esporte masculino que é legal, o feminino, tipo. Não, e o bizarro é que esse discurso, é, por ser algo tão estrutural, ele pode ter matado inúmeras meninas. Tipo, talentos. A vontade né? de inúmeros talentos, de inúmeras meninas, de tipo assim. Mano, eu nem vou tentar, tá ligado? Eu nem, nem quero passar por isso, porque sabe como é que é, tá ligado? Que nem rola isso muito no futebol feminino também. Sim. E aí, agora que tá, ro tá rolando um investimento legal, aí você tá vendo as meninas vindo, tipo, ganhando campeonatos e jogando bem. Mas acho que o, o grande incentivo mesmo veio quando se televisionou. Eu lembro, pelo menos, de eu conhecer o futebol feminino e querer assistir foi quando. Se não me engano, o Panamericano 2007 mostrou uma competição que era a Marta a Cristiane, e Formiga. E a Marta jogando pra caramba. Eu falei, mano, eu, não... eu juro, era moleque. Eu falei, mano, não sabia que tinha futebol feminino. Sim. Profissional, gente... tá Nessa qualidade, ligado? Né? Nesse nível. É, eu Porra. acho que a gente tem um grande problema por meninas não praticarem esporte. Sabe? Tipo, um grande problema de sociedade porque as mulheres não são incentivadas a praticar esporte do jeito que os homens são. Tipo, piora a qualidade da de vida. Escola. É, você chega na vida adulta, às vezes sedentária, porque você não teve aquela base, aquela fundação, aquele incentivo. E. sendo que é tão divertido pra mulher quanto é o cara. Muito. Mas você acha que a cena de hoje tá, tá diferente, tá melhorando? As meninas já estão tendo um. conseguindo ter uma carreira, já estão tá conseguindo ganhar algumas coisas, já estão conseguindo viver também disso? Ah, eu acho que tá no caminho de melhorar. Eu acho que poucas ainda, sabe? Ainda é um privilégio e o meu sonho é que isso se amplie e que muitas meninas consigam viver do esporte e do skate principalmente de, de todos os, os níveis e todos os jeitos sabe se ela conseguir construir a historinha dela ali e ser feliz individualmente coletivamente fazendo o que ela gosta e multiplicando isso esse é meu sonho o que é o que, que você acha que deveria ser feito então na, na, su, na sua parada para ter mais meninas essa bonifica é prêmios é campeonatos o que, que seria mais interessante para atrair mais a mulherada? E ter respeito também. Putz, eu acho que desde premiação igual, né? Que é o mínimo que a gente pede. É, incentivo também a projetos sociais. Não só projetos de base, como de mulheres adultas também. Porque... Ah, é, você iniciou adulta já, né? É. 17, <laughs> é, 18, 18, 18 anos, tá ali, já tava, né? É, já tava adulta. Que eu acho que é onde é mais problemático, assim. Tipo, que as mulheres não praticam esporte. Sério? Você crê que, tipo... É verdade, né? Acho que mulher, quando faz os 18 anos, ou se encaminha já para estudar, ou já tem aquela cobrança de, tipo, vai casar, não? Vai ah. ser filho? Total. Como assim, Total, cara? Total, e a gente tem... É, e até antes da pandemia, eu me prontificava a dar aula para mulheres, assim. Eu ia, tipo, numa pista X e falava, ó, oh, galera, eu tô aqui hoje, vou ficar aqui de tal tá hora até tá tal hora, colem aí que eu vou ensinar vocês. Levava skate e tal, e e ensinava as meninas quem colasse nos lugares então isso era isso era muito massa assim tipo foi muito bom para mim agora eu não consigo fazer mais já faz algum tempo Sim. por causa de pandemia Imagina. por causa de agora mais por causa de compromissos é... Mas esqueci o que eu tava falando, deixa eu anotar. <laughs> esqueci tudo. E o lance da música? Eu quero saber como a música sempre foi uma vontade sua. Ô, velho, vamos terminar o raciocínio. O que, que era que eu estava falando? Não, é não. não a ele, gente tinha tava falando, do... ele tinha perguntado como que fazia pra igualar, pra melhorar, pra incentivar mais as mulheres é. aí. Eu acho que você falou de premiações iguais, de incentivo, tanto na base ah, quanto é verdade, na fase eu... adulta. Eu lembrei um negócio que eu ia falar, que é o... Mas a gente não precisa ficar muito nisso daqui também, porque virou um podcast de skate só. Não, não, não mas... vai embora em tudo que você quiser. Que também chega um momento que a mulher, se ela decide ter filho, ela precisa dar essa pausa na carreira, né? E é muito é muito complicado, muito complexo. Eu imagino. Não, não, não quer dizer, não imagino, não. Ah, não, a gente só consegue imaginar. <laughs> é isso. Não imagino o que é dar essa pausa, voltar, como é que deve ser. Eu não, não, não faço a mínima ideia. Eu tento imaginar, quer dizer. É, tem que só ser considerado ali, né? Ter uma rede de apoio, pai presente, galera pra. todo mundo incentivando ali, ajudando a, a cuidar da criança. Que não é só, tipo. tem várias coisas que dá pra fazer. É só. os homens se interessarem. Porra, que vai melhorar se interessar como um todo. que o filho é teu, né, meu irmão? Na moral, né? <laughs> Faz parte cuidar, né? Tem que se interessar porque, até porque é seu. E o lance que eu queria saber quando é que. A, a música. Tipo, você já tinha vontade de fazer música desde sempre? Ou isso surgiu de repente? Ou você cantando, alguém falou assim. Cara, hein? você canta, Não. Como, <laughs> como é que foi isso? Não. Não, eu faço música já faz bastante tempo. E tinha uma, até uma banda que. Com um skatista, com meus amigos skatistas, chamava Violeta Ping Pong, que era tipo eu e uns, uns doidos tocando uns instrumentos. A gente. Até é, fazer umas músicas que foram videopartes de algum... Trilha, né? De, de algumas videopartes e tal. E, e eu componho, escrevo, assim, eu gosto muito de escrever. Desde, desde quando? Putz, eu lembro de fazer uma música com a minha irmã. Eu devia ter, sei lá, uns 5, 6 anos. Nossa, então é muito antes do skate. A gente ficava, tipo, numa pira de fazer música, assim. E tocava também. Mas eu acho que comecei a, a entender melhor quando, depois que eu estava participando dos campeonatos, tinha uma condição financeira um pouco melhor, eu comprei um computador, aprendi a me gravar. E aí eu comecei a fazer essas umas musiquinhas assim que tinham mais uma estrutura melhor. E, e daí pra frente acho que começou a fazer mais sentido. Mas aí, tipo, você. Porque às vezes tá ali uma coisinha que você gosta de fazer, mas nunca realmente faz. Quando é que foi que você falou assim... Hum. Quero fazer uma música no estúdio, profissional mesmo, gravar, sei lá, soltar, me lançar, não dá um medo também? Não, eu fazia umas músicas e lançava no, sound, no SoundCloud, uhum. mas eu acho que não tinha muito um foco, né? Porque eu tava no lance de competição e tal, fazendo outras coisas, e aí acho que é, foi mais recente, assim, foi tipo... É... Um pouquinho antes de eu engravidar, que já estava já mais estruturado. Que eu, não, vou lançar também. Mas ainda assim, tava meio competindo. E aí, tipo, eu lancei o, um, um disco que chama Papel de Carta. Faz dois meses, três meses. Tá lá em todas as plataformas, para quem quiser ouvir. Nossa, é recentíssimo. É, recentíssimo. é super recente. Tá quentinho, recente. então vai ouvir, vai curtir. Até porque, estaremos lá também. Verdade. Você vai tocar no Rock in Rio. Vou tocar no Rock in Rio. Mano, Como é que tá esse coração? Isso é muito louco. Cara, o anúncio foi feito hoje. Eu nem sei direito, assim. Eu sei faz alguns dias né que que vou tocar e eu nem tava preparada para para show <risos> sério <risos> porque eu lancei o disco e aí falei ah não, não vou fazer show agora não vou deixar para depois aí vem um sopro no meu ouvido assim ó faz show vai vai, vai ensaiar vai ensaiar aí eu falei beleza aí começamos a ensaiar você sai ensaiar despretensiosa foi total despretensiosa. Pensando assim, ah, ano que vem eu faço show. Mas, tipo, eu curto muito essa dinâmica de banda, de, de fazer coisas junto com pessoas, né? Porque skate é individual, né? Então, Sim. você vai ali, você anda sozinho e tal. Mas eu acho legal fazer uma coisa com, com dinâmica de outras pessoas. E aí, comecei a ensaiar. E, e aí, de repente, assim, o pessoal do TikTok me chamou para fazer um show e eu... Custei acreditar. Eu falei assim, não, não, não pode ser. Porque eu não fiz nenhum show. Então, o meu primeiro show vai ser no... Meu Deus de... do <laughs> céu. E eu tô, eu tô desesperada. Tô muito feliz. Tomara tem um banheiro muito lá feliz. do não, lado. Tomara né? eu vou levar um <laughs> balde, se não tiver. Você tá mais nervosa do que de quando você ia competir? Eu tô nervosa. Mas, tipo assim, ao mesmo tempo, eu tô muito bem amparada. Tá. A minha banda é incrível. Assim, de... São pessoas que me deixam muito confiantes e, e tranquilas. Tipo, os ensaios são muito divertidos. É, então, por um lado, eu sei que não tem essa cobrança de. de não tem um primeiro lugar, um segundo, sabe? Então, Sim. isso é muito um tranquilizador para mim. Eu vou fazer uma apresentação. É, e, por outro lado, tô ensaiando. Então, é claro que isso dá uma segurança de, tipo, tá, eu sei o que eu tô fazendo. E o bom é que o rock and roll ainda vai demorar pra chegar, né? Aham, daqui a duas <risos> semanas. <risos> e, e quando veio o convite, você já aceitou de cara ou você avisou pra rapaziada e galera? Chegou esse convite, vamos ou não? Teve resistência ou tipo, vambora? Não, eu nem pensei duas vezes, né? Eu também não pensaria. Não, não tem como. Tipo assim, nossa, fiquei em choque. Mas nunca, nunca teve um não pra mim nunca pensei assim ah não vou vou negar de tocar no rock in Rio, sonho de vários artistas que estão há vários não, anos ia ser mó legal você, ser você meter uma o o perna show? Primeiro show. imagina você não não galera minha parada só lancei o meu disco para ficar suave eu sei que é bom eu sei que é da hora vai mas pra ser legal mas não, rock in que, Rio, não é que nem quando me chamaram para ver que não pode passar sexta-feira de noite os caras. e aí você pode <laughs> não pode para na segunda eu falei Peraí, vou ligar pra minha mãe pra a perguntar. A vida é de maluco. <laughs> a vida é de maluco. E ainda bem que ela é assim, senão não ia ter gr muita graça. Não também. Ia ter, é verdade. Mas ia ser mó legal se ela tivesse metido uma perna tipo, no, no foi, Rock in Rio. Tipo, um, não, não, não. Deixa pro tal do Post Malone, <laughs> de Xibiba. Então, e tipo, como? Namba. Toma. E aí você vai fazer, tipo, qual que é a expectativa? Você vai ter, você vai focar nos no shows? Como que tá a cabeça pós Rock in Rio? Pós, não sei, né? Pré, pré né? Quer isso, dizer? pré ah, e pós. Pós, pós, tipo, não, é. pós eu não, não dá pra pensar muito lá na frente, porque <laughs> não, não sei o que, que pode, acontecer, pode acontecer, mas. Muita coisa, né? Ah, eu só tô muito Coisas animada, estou muito animada, muito feliz, assim, tipo, sentindo que eu tô no lugar certo, na hora certa, e é isso que eu quero fazer agora. E ensaiando muito assim pra conseguir fazer o melhor show que eu puder pra galera curtir também. Cara, eu imagino como é que deve estar tá a sua ansiedade. Eu fico nervosa só de falar, só de pensar. Eu já fico nervosa. Não, eu fiquei nervoso por você, porque você falou, mano, anunciaram hoje, tô sabendo há alguns dias só. <laughs> é louco. E o Rock in Rio é daqui a pouco. Nós estaremos lá, graças a Deus. Estaremos todos os dias lá, inclusive. Vai então, ter. Com certeza, se não casar no nosso horário de trabalho, né? A gente vai estar tá lá te prestigiando. Por favor, meu fazendo tá barulho, lá na quebrando daqui, os skate, que não, fazer faz barulho não né, vai fazer, com, com certeza, mas com eu certeza. imagino que deve ser uma parada que, por isso que eu quis perguntar, disso, como é que você tava competindo, que eu já sabia desse, do Rock in Rio, etc, <laughs> tá como é que, <laughs> tá que tava, escondendo jogo. Ah, a gente <laughs> sabe de umas coisinhas assim, mas eu queria saber, por, pra tipo, porque eu, eu, eu falei, mano, fazer uma pergunta pra ela de como ela tá hoje, pra saber, tipo, qual o nível da Karen hoje se ela tivesse que competir amanhã? Tá preparada ou ah. não tá? Porque, tipo assim, imagina agora. Porque os seus fãs também que são fãs de você por conta do skate, tem os fãs da música também, os fãs dos dois devem ficar... Não, mas não vai abandonar nós, né? Aí o outro tá, tipo, não, não, fica só fazendo música. andar, nunca vou parar de andar de skate. Não tem como, é tipo, faz parte de mim, assim. Eu sinto necessidade física, tipo, fico abstinente quando eu não ando por muito tempo. Fica triste? Fico muito triste, fico mal humorada e tal. Daí não sei o que tá acontecendo. Aí, ah, não, é que eu não dei de skate essa semana. Marido, fala: pega teu skate, vai. Fala. Vai, vai, vai. Fala. fala. É sério, <laughs> sério? Quando você tá estressado, vai andar de skate. Vai, vai lá. <laughs> vai, vai meter um role flip, vai, embora, vai. Vai te embora pra lá. Vai meter teu flip. Mas volta lá. quando você tiver bem cansado. Volta com a canela machucada. <laughs> Então o skate também serve como uma terapia para você? Total. Só que o skate não substitui terapia, né? Que fique bem claro. Tipo, serve como, mas tem que fazer a terapia também. Fica a dica aí pra todo mundo que é skatista ou músico ou acha que, tipo, ah, a música é minha terapia. Não, seu terapeuta é só terapia, seu psicólogo. <laughs> vai lá e faz a terapia também e faz o que você gosta. Você tem facilidade para ir fazer terapia? Como assim? Tipo assim, porque eu, eu fiz uma vez. Uh... Não uma, uma sessão só, mas eu fiz durante um período, uma vez. E aí eu. Ficava... Foi bom, né? Não, foi bom, foi bom. Mas eu lembro que pra eu iniciar, eu ficava, ei, mano. <laughs> Tinha um preconceito. Vai me tirar né? de louco, eu não sou louco. E, tipo, eu achava que era só pra quem tava maluco. Entendeu? É, não, tem muito esse estigma, né? As pessoas acham realmente que... Psicólogo é pra maluco, mas eu acho que é só a primeira, depois que você pega e se engata, assim. Da hora, na né? Fofocar, Nossa, é muito da hora. A minha, minha própria vida. <laughs> é, né? Você começa a fofocar da sua própria vida. <laughs> e você começa a falar coisas da sua vida que você às vezes não falou pra ninguém. Aí você chora, e etc e tal. Mas, mas é muito é... bom. Foi fácil pra você? O primeiro passo, assim? Não, o primeiro não, mas daí hoje em dia, minha terapeuta é muito foda, assim. Eu, nossa, adoro ela demais e eu gosto realmente de fazer. Mas, eu acho, mas que... eu acho que é isso, tem que tipo, dar um médico-terapeuta. Vamos fazer um Tinder então, de psicólogo. Sim, é sim, é sim. isso aí, cara. Porque às vezes eu eu, quero, eu tava querendo voltar a fazer e aí me indicam... Já fez? Já, pô. Me indicam, me indicam assim, uma Sabe. parada, mas eu gosto de, de... Eu não sei se eu prefiro online, se eu prefiro é, presencial, presencial uhum. e tal. Então eu tô com essa dúvida ainda. E eu tenho um, um receio, tipo assim, porra, mano, minha vida é muito pública. Eu fico meio pá de ficar falando as coisas pra alguém. Isso que me deu receio também, ah, mano. Pode crer. Né? Porque minha vida é muito pública, né, mano? Então, tipo, você sentar com alguém e falar dos seus B.O. mesmo, assim... Eu fico... <laughs> Caralho, a pessoa sabe de tudo da minha vida pública e vai saber da minha privada. Ah, mas eu acho que, tipo, às vezes minha psicóloga comenta os meus stories, assim, aí eu fico, tipo... Sai daí. Hum. Aí eu mando mensagem pra ela assim, ó, oh, não acredita em tudo que você vê, tá? Porque, tipo, às vezes eu posto uns negócios assim que, sei lá, nem foi no dia que aconteceu, ou eu tô fazendo um drama, falando, tipo, criando uma história, assim. Aí eu falo, você sabe da verdade. Só Deixa, eu, ou... fazer é, deixa eu fazer minha coisa. Deixa eu fazer. E tirando o skate, amor, <laughs> você tem outros hobbies? Você tem outras coisas que você gosta de fazer quando você tá no seu tempo. É... Livre, né? Livre, é. Ah, eu gosto de fazer um monte de coisa, gosto de fazer tricô, gosto de desenhar. Ah, mentira né? que você faz tricô. Eu faço, mano. Inclusive, nossa, eu tô com uma dor nas costas lascada de Me... tanto. Eu... Que Sei eu que ela fazer, fala, inclusive, tricô. eu trouxe uma toalha. É, eu fiz. Ela fala, ah, mentira. Nossa, eu fiz um casaquinho pra vocês. Mano, eu ia amar. É, sério. Mas aí. Ah, Não, você ia fazer, fazer falar, uma rede de. de mas pescado, calma aí, se, fosse... se você <laughs> começasse a fazer um casaco pra gente, tu ia quebrar a munheca. <laughs> ela ia ficar uma semana. Nossa, você gosta de. Não, gente, aqui é que demora Beleza, fazer. Karen, Pô, tranquilo. <laughs> Nossa, mas você faz roupinha, você faz um chapeuzinho de tricô. Faz, você fez roupinha pra tua filhota? Fiz, fiz pra ela, fiz pras bonecas, fiz pra <laughs> mim também. Fiz os bonecos, eu fiz uns ursinhos de pelúcia, não trouxe um ursinho pra mostrar. Mas não deve trouxe. ter falado lá no meu Instagram. Que quando eu, eu disse que eu fiz uma festa e aí tinha uma máquina de bichinho, e eu fiz roupinha pra todos os bichinhos que estavam lá. Cara, ele trabalhou pra porra. Aí minha filha foi entrou dentro da máquina de bichinho na festa. Teve um menininho que entrou na internet, né? Mas, Teve, ela, eu vi. ela entrou, aí todo mundo começou a gritar. Quando eu fui ver, a, a bichinha tava dentro da máquina lá e todo mundo tirando foto. Olha só a sua filha, eu vou tirar ela de dentro, pelo <laughs> amor Deus, eu vou ficar talado. Fiquei desesperada, a galera, tudo tirando foto e rindo tal. Aí ela foi, pegou um monte de bichinho. Mas calma aí, como que surgiu o tricô na tua vida? É porque, isso aí, é tipo curioso. Tipo assim. Não, mano, é, não, é sério. Você é skatista, meu. O é. que é que, que, que skatista, de né? <laughs> Todo mundo pode fazer um. Você vai criar o um personagem lá no The Sims? Sim. Você não bota característica aleatória nele? Bota, eu sou não. muito Mas aleatório. Se o The Sims pegar tricô, ele ficou velho na hora. <laughs> pegar duas agulhas de tricô. Eu não, acho é que. É diferente. É diferente. Eu já vi, acho que. Era minha avó que fazia tricô? Com certeza, eu acho que era. A tia Ruth. Aí, é, viu? <laughs> Mas eu acho muito interessante, porque é só fio e do nada vira uma, um jaleco. Mano, é muito... É, eu acho Mas muito, não é assim, é... tricô, é muito louco. É uma sensação de poder, você ter um nada e fazer uma coisa. E por que você que é... gostou? Qual foi a sua primeira vez com tricô? <laughs> era Onde era você olhou? é isso que eu queria saber, tipo assim, vi minha tia fazendo, não, vi na internet, vou fazer que é brisa? Não, minha avó fazia quando eu era criança, minha avó fazia e aí eu aprendi, mas eu acho que quando eu era criança eu tinha um lance de negar tudo que fosse relacionado ao feminino então eu não queria nada que fosse de dona de casa de cuidar de casa, de cuidar de, de brincadeira de menina, de vestir que nem menina tipo, eu queria tudo ao contrário, porque eu tinha raiva dessa Esse imposição, estereótipo, do estereótipo mas eu estava imersa naquele universo e via minha avó cozinhar, via minha avó tricotar e, e ficava ali. Tipo, tenho muitas mulheres na minha família, então tava no meu. Eu absorvi de alguma maneira. E, e aí, depois de muitos anos assim, tipo, recente, né? Come, peguei e falei: tá porra que eu sei fazer esse negócio, como é que eu sei? Comecei a ver vídeo no YouTube e aí eu sabia. E aí eu falei, meu, como é que eu sei fazer isso? Aí eu lembrei que quando eu era criança eu fazia. Ficava... Ah, você tem vários rolos de linha na sua casa? Nossa, vários, vários. <laughs> eu queria ver uma peça que ela fez. O que tem mais você faz de curiosidade? Que cê... a... <laughs> Não, tem uma parada que ela falou muito, curioso, muito curioso antes da gente iniciar o papo. Eu falei, mano, você é de Santos, né? Ela falou: Inclusive, já andei com o chorão. É verdade. Isso aí era assim? Você tem... chegava lá e ele tava lá? Eu, quando eu comecei a andar, tipo muito rápido, assim tinha uma marca que patrocinava a turnê do Tchali Brown. Que, que me... marca? Pode falar. Era a Vans na época. Aí eles me contrataram para ser do time e aí eu fazia shows com eles. Tipo, eles me contrataram para ser skatista Sim. e aí eles patrocinavam os shows e aí tinha essa. Tipo, aí até show, eles montavam a mini rampa e levavam os skatistas da marca. Só que, que aí louco. meu que pai foda. não queria deixar eu ir. Aí você brigou com ele? Não, aí. <laughs> só que eu queria, tipo, para mim era. Eu nunca tinha saído de casa, assim, viajado e tal. É, com um monte de macho ainda. <laughs> e aí o dono da marca, na época, ligou para ele e falou: ó, oh, é muito importante que ela vá e tal. Aí convenceu meu pai. Aí eu fui. E aí eu fiz algumas turnês com eles. Viajando com eles. E como que era essa convivência? Você curtia. E outra, né, esse lance que o Chorão fez, ele, mano, ele mesmo sendo músico, ele, ele tipo, popularizou muito o skate. Ele montou muita bandeira de skate. Muito, muito, muito. A pista dele, etc e tal. E esse lance, o cara fazia show, ele mano, no meu show vai ter uma pista de skate. Muito louco isso. Nossa, mas eu não consigo conceber, assim, você montar uma pista no show, porque um, pra você fazer um show já é tanta coisa que você tem que pensar, tipo... Ah, é a equipe, leva os equipamentos, e, e a luz, e a roupa, e a make, daí, tipo, ah, não, e uma pista também que vai ter que montar. Eu gostaria muito de, no meu show, em algum momento, eu montar, levar uma pista e tal, mas assim, a, a viabilidade disso, os caras era doido. Mas Bom, você viu. chegou a. Você, você chegou a colar com ele, com o chorão? Sim, sim, eu fiz a turnê inteira, né? A gente viajava junto. E aí, eles tocavam e a gente ficava lá. então Mas era, era muito louco andar ali ouvindo um som ao vivo. Nossa, era de mero sonho do jovem. Era, era tipo assim: foi um sonho realizado. Imagina, mano, ela naquela época. E eu me... Cara, o que você que faz? Não, o chorão me paga pra andar de skate. <laughs> eu ficar lá no show dele. Eu, eu já falei aqui, um dos meus maiores arrependimentos foi nunca ter ido no show do Charlie Brown. Mas mano. você teve oportunidade, assim, pai? Não. Então, cara, então não se arrependa disso. Bom. Obrigado. Agora, você tirou um peso das minhas costas. <laughs> foi tão simples. É isso que o terapeuta faz. Mentira. Não, tô... não, tá vendo? O terapeuta não faz isso aí. Ah, é um pouco disso aí. <laughs> Né, mas isso funciona, tipo, porque eu não tinha muito o que fazer. Mas eu lembro que quando o show, infelizmente, foi, a, eu fiquei muito tempo batendo isso na minha cabeça. Tipo, puta, mano, por que, que eu sou tão fã da banda e eu nunca fui num show dele, mas Então, se você é... é fã de alguma banda, vá hoje ao show dessa banda, porque nunca se sabe. É, é, né? Você é fã de algumas bandas? Eu sou fã, deixa eu ver, eu sou fã de Silver Chair, sou fã de The Used. Tudo banda de velho, né? Tudo banda do, da é. década passada. É, você falou. Caramba. É. Silver Aí, Não, é. mas é que eu acho que, tipo, fã... É, era uma relação. Assim, ter essa relação é quando eu tinha menos coisa para fazer. Hoje não tenho muito tempo para ficar obcecada por pessoas. Sim. A, a não ser, tipo, as pessoas da minha própria vida, minha filha, meu marido ali cuidando, administrando. Mas eu gosto de vários artistas atuais, assim, mas assim, tipo, de ser fã, de saber tudo e tal. Acho que quando era e, mais nova. Isso trouxe inspirações para o seu disco? Tipo, você se, base, se inspirou em outros Outras bandas, outras paradas para trazer para sua música? Acho que muito, assim. É, na maneira de escrever, na, na, na composição, é, na, no instrumental também, até na estética visual, assim, que tem muita influência dos anos 90, de, de bandas de mina, tipo No Doubt, Role, Alanis e umas coisas mais atuais também. Tá rolando o clipe? Você fez gravação de clipe? A gente vai gravar o clipe tá, meio atrasadinho, mas já era para ter saído, vai gravar antes de do Rock in Rio. Vai ser depois do Rock in Rio, mas assim, estamos com uma um, com um planejamento bem legal assim, para trabalhar as músicas do disco, então vai ter, vai ter uma, um, um lançamento dia 2, vai sair uma versão acústica de uma das músicas que chama Big Muff. Eu gosto de fazer versão acústica, já fiz de uma lá e aí agora vai ter mais outra. Porque eu acho que traz um, um pouco de tipo como a música foi, foi composta e se ela funciona como música mesmo, sabe? Acho que é saudade do Luau MTV também. Que tinha aquele negócio assim, tipo, ah, vou Nossa. tocar só no velo e voz. Mano, e o acústico MTV é muito bala. Também, ah, e, também. eu acho que é muito louco esse lance do acústico, assim, tá ligado? Tipo, você vê uma a música de um. De uma outra. De uma lógica. forma mais analógica. Uh -huh. <laughs> tá ligado? Mais purinha ali, mais. É gostoso um, um luauzinho. Já foi pra Luau? Não, Não. Nossa, é muito bom, todo mundo cantando junto. Você nunca foi meio pra Luau, porra! Tu vai me crucificar? Não. Tu nunca foi no show do Charlie ah, Brown, é. mano. Então cada um com. Você já, já fez luau? Já, vários, É São muito, muito chegados né? numa luau fogueira, não... todo mundo cantando nisso, assim, uns meio desafinados, uns cantando bem. Ah, momento. isso aí, é esse, esse negócio deve ser muito louco, mas nunca fui num luau. É na praia, né? Geralmente, ou onde você quiser. É, pode ser onde quiser. Pode ser no quintal da tua casa. Ah! Que... Luau é onde tem a lua. Se a lua tiver lá, você pode fazer. Já fiz muita coisa a luz da lua. <laughs> eu já fiz muito Luau. Então, mas. O que, ou... é que eu fiz? Andei de carro. Fiz compra. Tava tudo com a lua lá. <laughs> Não necessariamente tá cantando. Que gordinho Pô. engraçado, hein? Gordinho, isso é foda, hein, gordinho. Sabe de quem vai ter show no Rock and Rio? Quem? Legião Urbana. É mesmo? Mentira, tô zoando. Ah, vou <laughs> ah só para falar uma groselha aqui maior do que a minha que eu tinha falado no anterior. Entendi. Tá. Vai ser com banda, o seu, seu show? meu show vai ser com banda. Ixi. É, não, o acústico foi só. Vai sair de A 2. Puxa o microfone oh, um pouquinho Desculpa. Você. Não, o... Só puxar o... ele pra trás. trás. Tá. <laughs> o acústico sai de. A... dessa música de Big Muff, sai de A2. E aí depois vai ter o clipe também. Pós-Rock in Rio. E aí, depois tem um, uma live também que a gente vai, Nossa, vai divulgar logo tá mais. Tipo, mano. Sabe quando você faz coisa, faz, faz, faz e nada saiu ainda? Aí você fica assim: vem aí, porque eu já fiz um monte de coisa, mas vocês não viram nada? Mas tem coisa que já tá pronta. Tem várias coisas que já estão prontas. Estão segurando por quê? Por causa do Rock in Rio? Planejamentos, né? Planejamento, é. É que o Rock Hill Rio pegou todo mundo desprevenido e deu uma bagunçada no cronograma, no bom sentido, claro. Na... Nossa, bom demais, né? Como é que você conseguiu sentir um pouquinho da repercussão do, do seus fãs? Tipo, que você vai estar tá no Rock in Rio, pô, imagina que vai pegar um monte de gente surpresa, tipo, mentira. Menino, nem olhei o telefone Anunciou ainda agora, hoje. né? Você é? tá vindo pra cá. Não, eu sei. de tarde, tava no meio do ensaio. Aí, terminei de ensaiar, fui lá no Dindy, meu amigo, beijo, Dindy, obrigado, fez esse cabelo lindo em oh, mim ficou, hoje. Ficou bala. Ficou bala. O seu ficou cabelo é? não é assim, tipo... No... Sempre? Não, é, mas aí ele deu aquela finalizada. Pra deixar melhor. Tá bonito. E aí. Bonito. Então, aí nem olhei ainda, mas eu, a hora que eu postei, eu vi que tinha bastante comentário do pessoal falando. Você é louco, vai pegar um monte de gente de surpresa, porque os ingressos todos esgotados, né? Eu acho muito louco esse lance de festival <laughs> surpresinha E eu acho muito louco você, você tá lascada pelo sentido bom, porque é o seu primeiro show no Rock in Rio, mano. Eu acho que o Rock in Rio é o sonho de. Todo cantor, cantora, todo, todo artista, todo, todo... qualquer pessoa que quer ser visto, eu acho que só em ir no Rock in Rio, Mano, tá ligado? Deve ser é uma, louco. Sabe quando é uma parada assim, que é tão grande que você não processa, que você fala assim... M melhor assim. Entendi, não entendi nada do que tá acontecendo. Só aí. vamos. Só vamos. Não, porque aí tem que ir também, né? Tem que ir, né? e os ensaios tipo como que estão os ensaios como que está a expectativa deve, ela isso que é apertar também porque ela deve ter dado acelerada agora né no ritmo é. por conta da apresentação sim aí a gente até sexta-feira a gente vai fazer um ensaio num estúdio aqui em São Paulo que tem um palco porque eu nunca subi num palco Aí eu falei, vou alugar um que tem um palco pra eu fazer uma simulação. Não, faz de um palco. pocket show antes. Só pra vocês... Não dá tempo, velho, não dá tempo, <risos> véio, <risos> não dá tempo. Mano, você é muito... Não, canta muito pro fora. marido e pra filha é. e chama nós, mano. <laughs> Caralho, vamos lá. Não, eu espero que quem estiver assistindo lá, assim, tenha compaixão, porque se der umas coisas erradas, vocês já sabem... Para, porque para. Porque vai melhorar com o tempo. Cara, que coragem. Ela fala isso, vai chegar lá, vai arregaçar. Não, lógico que vai, mano, lógico que vai. Mas eu sabe o que vai ser legal? O que vai ser legal? Ali, ó, na coxia, antes de entrar. Pega um balde pra você. <laughs> pede um banheiro químico lá na la, lateral do, do, da, da subida do. Pré, do e pô! Tocar, tocar de fralda. Palco, e vai lá, boa sorte. Vai dar tudo bem pra você. Vai dar acredito. tudo bem? Ah, <laughs> vai dar tudo bem. Estreia de óculos. A gente vai estar tá lá, a gente vai estar tá jogando energias uhum. positivas pra você, tá bom? Você <laughs> fazia vlog, né? Fazia vlog. Você por que você parou? Ah, não. Sim, ó, aqui, ó. Você fazia vlog, que tipo de vlog? Exausta. <laughs> Mano, eu preciso tatuar isso. Tem exausto. camiseta, eu te mando uma depois. Por favor, tô exausto pra tudo. <laughs> eu também tô bem exausto. Mas que, cê, que tipo de vlog você fazia? Fazia uns day in the life. Mas era antes do skate não, né? Não, era de... É... Não, não. O skate já. Não é que você falou de um jeito tipo ó tipo eu achei que ia mostrar skate, o skate do é. tipo, não era só pra mostrar o exausto, exausto. Eu, eu parei os vlogs porque era muita coisa assim aí eu não tava dando muita conta você gravava dele vlog você gravava filmava o seu cotidiano é pois você é não hora, é mano. mas não era dele né era aquele dele que é uma vez por semana e aí mas parou porque não, não você cansou mesmo é dava dava muito trabalho Dá, né a né? Sky tava pequena também aí filmar editar você chegou a gente aprendi a, a fora, né? dar prioridades pra minha vida. É a gente bom. tem que aprender a falar não pra algumas coisas, que às vezes é, é, é muito, né? É muita coisa legal, muita coisa que você quer, você quer fazer. Aí você tem uma dificuldade de falar isso aqui é mais importante. Às vezes, tipo, a minha saúde é mais importante. Tô ficando muito louco porque não tô conseguindo parar. Eu é tava, muito difícil a gente falar não. Eu tava eu me entendo. fodendo por conta disso, que eu não sei falar não. Eu também, pô. Não pra não, mim. Vamos, né? vamos, vamos, vamos pra tudo. Vamos pra tudo. Na hora que eu fui ver... É o que eu falei pro Romano nesse dia. Eu falei, mano, na hora que chega qualquer coisa, a gente fala, vamos. Mas na hora de... Passa duas semanas ou um mês depois, na hora de fazer, eu tô... Você fala, por que que eu topei? É, tipo isso. <laughs> mas faz parte. Eu tô ah. aprendendo a dizer não. Eu acho... acho que um passo bom é o não. Agora não. Pode ser depois. Porque às vezes você, você fica desesperado que, ah, vou falar não. Mas, putz, não agora não. Mas, sei lá, daqui um mês, dois, né? É, mas Priorizar. É, é foda. É o momento da, da nossa vida. Às vezes tá vindo tanto convite. Aí você quer aceitar tudo, porque você Lógico. não sabe quando esses convites irão voltar. Né? Se voltarão. É verdade. Por isso que eu tô aqui hoje, porque vocês me chamaram pra vir. Vai que depois no tio, outro dia, falei, vou. Para, Karen. Sempre tento. Para, Karen. Você morou fora, não morou? Morei. Aonde? Em São Diego. Sandiga, que tem a. Carmen San Diego? Puta, eu confundi com São Francisco, eu acho. Uh -huh. Aham. Que tem a, a ponte. San Francisco, desculpa. Mas em San Diego tem deve ter muita alegria com com fraternização, <laughs> com certeza. Mas eu queria saber, você foi para lá para competir? Foi. O nível realmente fora para você competir para treinar de pista é muito discrepante do daqui? É. Fui porque era necessário assim para treinar lá. Não tinha não tinha aqui tanto de os eventos eram lá os que tinham feminino é né? que no Brasil eu competia com homem fiquei tipo uma década competindo com homem e na categoria masculina porque não tinha categoria feminina então Nossa. competia com os caras então é... às vezes fazia uma semifinal nunca cheguei numa final aqui no Brasil lá fora já cheguei em campeonato amador mas não valia grana e os femininos que tinham mais estrutura eram fora e pra treinar lá era melhor também Cara, eu fico imaginando, né? Tipo, lá fora, praticamente todos os skatistas que a gente conversou falaram, mano. Foram pra lá. Estou morando, morando fora, ou morei fora há um tempo. Porque, cara, eu tipo, fico imaginando, às vezes você quer caçar por aqui uma, uma estrutura e não tem, né? Não tem, assim, tipo, de fácil acesso, competição. Eu fico imaginando também na época que você competia na. na como que fala, na categoria masculina? Tipo, a galera já te, devia te olhar com desdém do caralho, assim, né? Tipo, pô, não, é sério, porque você fica, pô... Caralho. Né? Os caras deviam olhar, tipo, ah, o que, que ela tá fazendo aqui? Você tá? ficou 10 anos competindo assim? Foi. Os caras faziam um balão pra ver quem, ia, quem eu ia ficar na frente. Quem ia perder pra mim. Porque era uma vergonha perder isso pra mim. Isso que ia falar, como se fosse uma vergonha perder pra você. É, e isso é, pra você, você usava como perdi motivação? Perdi um... vários. Isso te, Você usava você como motivação ou isso te atrapalhava? Na época eu achava legal, hoje eu acho ridículo. <laughs> mas pelo menos pra você, você usou isso como um foda-se, vambora. É. E você morou em Sandiego quanto tempo? Eu morei uns quatro anos. Caralho, morou mó cota. É, e fiquei indo e vindo durante muito tempo também. Ah, mas cansa, né? E vi? Cansa, cansa. E não, eu voltei porque eu fiquei em depressão lá. Sério, cara? E aí voltei e demorei, assim, pra, pra entender e pra restabelecer, mas. Foi um, foi um vacilo meu, assim, na verdade. De, porque foi um momento que eu não alimentei esse lado criativo e lifestyle, estava muito focada em competição. E aquilo meio que, por um, por um tempo, virou a minha meta. E aí, quando eu vi. Você se frustrou. É, eu tava, não, não foi que eu me frustrei, pelo contrário, eu me dei muito bem, assim. Tipo, eu Realmente, foi, foi o ano que eu ganhei. O X Games ganhei mundial, ganhei vários outros campeonatos, circuitos que tinha, ganhei tudo assim. Eu fiquei três anos tipo muito ganhando assim. Sim. Se não estava ganhando, estava entre as três primeiras. Mas é, eu não acho que eu não conseguia exercer muito a criatividade. Meus amigos estavam aqui, tipo lá, não, não tinha família também. Então foi foi mais, é, foi mais difícil. Você viveu só para competir, vamos dizer essa época. Sim, vivi só vivi só para competir. Mano, ela é, acho que você é uma das, talvez a, a, a que tem coragem de falar que tipo assim, porque essa vida de competição no esporte deve não é, ser um não cão. É nada, tipo, o esporte, eu acho que quando o esporte é de alto rendimento, assim, seja de futebol, atletismo, corrida, enfim, não é saudável. Ah, não, alto rendimento não é saúde. Esporte de, esporte de alto rendimento não é saúde. Pelo contrário, você está se desgastando, você está se privando de várias coisas. Mirando num objetivo que você pode atingir ou não. E às vezes você atinge e coloca muita coisa em jogo. Então eu demorei muito pra, pra ter a maturidade de entender qual o momento de parar. Esse, não e... parar, parar, mas assim, ó. Ah, por hoje deu. Para com esse espírito aí. É, para com esse espírito. Entendi. Mas esse espírito, você deu uma. Tipo, se liberou um pouco dele. Foi quando você ganhou e tipo. Ah, ganhei, olha lá. É isso aí. Ou não? Como é que foi pra você? Eu acho que sim, assim, eu ganhei o primeiro ano, e aí eu ganhei o segundo ano, e aí o eu... terceiro ano que eu tava ganhando, eu falei, cara, eu vou lá naquele pódio e subo por três minutos e depois eu desço, e depois é o resto da minha vida, sabe? E eu fico um ano mirando pra subir no pódio, mas o pódio é muito rápido. E aí quando você volta, você se depara, tipo, com, com as suas questões e com, com os seus problemas, e tá tudo ali. Não, não foi embora, né? Então, hum. é. Demorou um tempo, assim, pra. Depois, né, de eu estar tá ganhando, ganhando, para perceber que aquilo não tava me nutrindo mais da maneira que. Era para ser, né? Uhum. É muito louco ver ela falando isso, porque a foi. gente nunca viu um atleta ou alguém falando. Sendo tão sincero e honesto, em relação a isso, sabe? Porque realmente quem nunca competiu igual a gente, etc., a gente não chegou no seu nível, no nível dos atletas, porque justamente a gente. Não foi capaz de, de, de deixar de fazer algumas coisas, de se dedicar tanto a algum esporte, a alguma parada, que tem que ser muito foda, tem que se dedicar muito. Então Às você... vezes desde muito criança. É, né? então perde muita coisa, a cabeça deve ser só naquilo, só naquilo, então ver você falando isso é muito da hora, que tipo, caralho, eu passei o ano inteiro me fudendo pra ficar três minutos lá no negócio, depois voltar e tal. Eu acho que essas reflexões é foda, mano. Eu acho que a minha maior dificuldade no esporte foi aprender a desistir. Porque você, como atleta, você tem uma, uma mentalidade de sem dor, sem ganho, eu vou dar o meu melhor, eu vou fazer tudo, eu vou é, fazer o que, o que custar. E aí você já tá naquela, naquele espírito de eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, sabe? De fazer. E aí, a hora que você precisa desistir, precisa dar um passo para trás. É muito difícil. É muito difícil. Falar, não, nesse aqui errado, eu não né? vou. Talvez eu não precise disso, porque é mais fácil você fazer do que você não fazer. Foi um, um baita desafio, assim, um baita aprendizado. Falar, hum, hoje eu vou parar. Ah, hoje eu vou treinar horas menos porque eu não dormi bem, porque eu posso me machucar. Ah, eu tô ma machucada, eu vou respeitar o meu ritmo e vou respeitar o meu corpo. At não, você se culpa por ter se machucado, né? Ah, Sim. Não, vou, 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 mesmo assim. Ou é. Por, que eu, que, sai eu antes. por que, que eu fui mais. Tem que sair antes. Tem que sair. É, e é, é muito difícil você sair antes. Porque... Não tem. Eu imagino que é impossível. possível. você fala assim: não, só mais um. Não, agora eu vou acertar. Não, só mais um. Aí é uma maturidade. Você fala assim: parei agora. E todo mundo fica assim: por quê? Porque parei agora. Tchau. <laughs> então demorou pra você ter essa maturidade? Nossa, demorou muito. E, e acho que nem tenho tanto assim, né, ainda. Ainda acho que não tenho. Eu tenho muito uma, uma mentalidade de atleta. De, de querer ser a melhor, de fazer tudo impecavelmente. É, lido muito com culpa, assim. Nesse sentido, de sempre achar que não foi bom o suficiente, que eu podia ter feito melhor e tal. E aí a gente vai trabalhando na terapia essas coisas. <risos> <risos> Ó, vou ler perguntas que seus fãs mandaram para você. Começando pelo skate de malandro. Falou aqui, Karen. Você ainda utiliza seu canal? Saudades dos seus vídeos no garagem de unicórnio? Ah, eu, assim, ele tá lá, ele não tá. Sabe banda que fala assim, ah, eu vou dar um tempo e aí não volta nunca? Sei. Ele tá assim. Aí pode ser que um dia eu volto não, mas eu tô. Mas mais... pode ser também que nunca mais pode volte. Pode ser. Mas eu tô bem ativa no. Ah, eu tenho o canal do. Tem um canal de música. Sigam lá, inclusive. Qual que é o canal? Karen Jones? Karen Jones. Por favor, se inscrevam lá. E fica Vai sair clipe logo, logo. Coisa que o artista mais gosta: fica cobrando, lançamento. Ai, cadê? Não lança nada, cadê? Isso, planeja minha carreira por mim. Isso, é isso que eu quero: isso. fãs me controlando. Isso. Fazendo que eu tenho que fazer, e ela falou assim: ah, Não, mas eu acabei de soltar uma de três meses. Não, mas eu quero um algo mas, novo. Vamos lá, você isso. tem que ter as suas eras. Cadê a sua era? Cadê seu clipe? Mas vai sair tudo lá, não vai? Vai tudo lá. Então, já esse canal aí tá ativo. Aí, a gente posta as coisinhas lá. Tem as coisas do disco que lancei agora do papel de carta, os visualizers bem bonitinhos. Uh, daí o, o acústico também vai sair lá. Então esse dá para acompanhar. E aí também no, no Instagram e no TikTok, que eu tô bem ativa no TikTok também. Sério? Uhum. Você é da dancinha? Não, não sou. Mas tenho. posso é vídeo de skate eu... lá, velho. Vídeo de música, assim. Ah, minha cabeça, eu acho que o TikTok é só dança. Não é. Agora vou ter vários cortes pra postar. Já falei um milhão de vezes que várias coisas que eu falo que é foi no TikTok, irmão. TikTok não é só dancinha, não. A maioria, mas tem muita coisa boa no TikTok, tá? A <laughs> ah, então dancinha. Ah, dancinha é coisa boa também, quer dançar, dança. Mas lá no TikTok não tem só dancinha, meu irmão. Desculpa, tá tudo bem. O Túlio falou aqui, ó. Qual o momento da Sky que mais te emocionou? Adoro acompanhar vocês no Instagram. Velho, juro por Deus que ontem eu tava fazendo uma meditação e aí eu pensei na, no, na Sky e no Lucas e comecei a chorar. Pensando assim, mano, que coisa boa que eu tenho. Vai se fuder. que a família. <laughs> Começou a chorar, assim, copiosamente, assim. Porra, velho. Que da hora que é ter uma família, assim. Ué, é muito da hora. Que bonitinho. Mano, eu quero ter um filho agora. <risos> <risos> Vamos. Bom, a gente podia pegar... Vocês o são namorados? A gente queria, mas não dá certo. Ah. É, acho que estraga a nossa relação não. se a gente a... assumir uma parada. <laughs> a parada tem que ficar entre... A galera olha, será que ele se pega? Não sei. É um mistério assim, É um mistério. Se a gente revelar, estraga o pá pa, né? Ó. Mas tem que pegar um gurizinho, ou um gurizinha para criar nós dois. <laughs> que nós ia ser dois pais muito foda, E mano. com certeza. Com certeza. Quem sabe um dia. É seu plano? Por enquanto, é o de hoje. É, tem que. Tô demorou. Até amanhã, não sei. A Jéssica falou que Karen, ah, Karen, a repercussão na gringa foi maior do que aqui no Brasil quando você ganhou seus campeonatos, principalmente o X Games. Putz, não sei, acho que não. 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 Mas quando você tá lá fora, a galera te tipo, reconhece e falar, ah, na época em lugares assim, tipo dentro, do, dentro dos eventos e em tipo skate park, a galera conhecia. Mas for, fora não, tipo podia ir no shopping, podia ir no no restaurante que não ia ser abordada. Você tinha. Cê, cê, os skatistas. Eu vejo que tem. Você tinha uma pista no quintal de casa? Na, uh, lá não. Aqui, hoje eu tenho. Toma. Aqui em casa eu tenho. Isso é foda, hein? Tem uma pista de skate em casa. Eu queria ter uma pista não pra eu andar, mas só pra falar que eu tenho. <risos> a <risos> minha tá sim. Sério? Tá. Ah, então, aí, tá vendo? Não é só legal que vai, falar. Você acha não, que, é que a, Sk gado. a Sky não, não flerta com, com skate? Ah assim eu acho que é importante a menina praticar um esporte desde bem novinha desde bem novinha para ajudar na coordenação motora e tal então é, eu levo ela ela anda às vezes meio obrigada <laughs> com a pressão da porque mãe que será porque ela precisa fazer atividade então para mim além de ser bom eu compartilhar uma coisa que eu amo com ela é um momento que eu vou andar, então ela é obrigada aí, sabe? Tipo assim, quando nós era criança, os pais não levavam a gente pro cartório, porque tinha que assinar documento. Sim, sim. aqui qualquer é na pista de skate. É, ela tem que ir é obrigada aí pra pista de skate, que é onde que eu vou trabalhar, né? Eu fico imaginando, porque se ela se apaixonar pelo skate assim, eles vão estar tá dormindo, sabe? Meia-noite e meia, e do nada. Lado... <laughs> <laughs> em casa, né, é, irmão? isso. Esse... Mas. Sky! <laughs> Sky é muito foda esse nome. Belo nome. Ah, mentira, que o nome do cara é esse, mano. Pedro Princípio. <laughs> Falou aqui, ó. e qual a melhor lembrança que você tem da competição? De competição, de competir. Nossa, quando acabava, assim, sabe? Aquele ali, que quando acabava, daí. Dá, dá o seu você gostava de ganhar de... as camisetas GG, mano. Os, <laughs> os, os, tênis, os 44. tênis 43. Então, a Era parte bom. que você mais gostava é quando acaba. Era quando acabava. E as primeiras que eu fui, assim, das grandes, que eu tava muito deslumbrada com tudo que estava acontecendo tinha várias coisas grátis que eu ficava catando tudo assim tipo desodorante, mídia mídia virgem eles davam muito isso porque DVD virgem para fazer os, os, os seus que... vídeos é, aí pegava assim tinha uns, uns negocinho de de cheirinho tem até hoje garrafinha voltava assim uma mala, pagava sete bagagens pra ele Então os press kits eram as coisas que você mais gostava. Adorava. <laughs> Apareceu aquele molequinho que... A repórter vai na porta da escola e O que, que você mais gosta de, da escola? Ele, de ir embora. <laughs> Aí ele fala assim... Ah, eu gosto também de comer. <laughs> Nossa, eu achei o bico é, é isso. Eu gostava disso também, de comer. <laughs> o Renato falou aqui, ó... Karen, e o seu projeto com o Lucas na música? Vai voltar? Putz, agora tá cada um focado em seu projeto solo. Então, por enquanto, vou trabalhar bastante uh, esse disco e, e as novidades que tem aí. A gente viu ele se apresentar no Comic Con Awards, que teve as paradas lá. Ô, oh, você acredita que eu tava... Esse dia eu tava à pistola. Por quê? Porque eu não tinha andado skate na semana. Uh. Daí, eu falei... E outras coisas também, que eu não vou contar. Só minha é, terapeuta sabe. É, aí, aí ele falou: não, vem aqui que vai dar para assistir. E aí eu tava a caminho, e aí o produtor ligou, então não pode vir porque não pode criança, eu tava com a Sky no carro. Aí eu dei meia volta e fui jantar na padaria com a Sky. Não fui porque <laughs> não podia entrar criança, que ódio. Cobrava, não, né? Não. Já tava. Mas foi foda. Aí ele chegou em casa cansado, com a guitarrinha nas costas. Mas foi foda. Foi, Oi, foda. vida. Oi, o... caralho, não, não. não liberou pra nós, caralho. A Mas... é entrada, né? Dom? O Lucas é um fofo. Quando muito. Ele, vê, é muito. Ele, ele Não sei se. Não sei. Eu, a gente foi muito. Não, ele é muito fofo. Ele é muito, né? Sem é que ver. ela falou muito? É? Você acha ele fofo? Não, ele é. Ele é o um amor, ele É o um amorzinho. Ele um beijo, é. Lucas. Um beijo, Lucas. Você é um amor. Muito ficou dando em cima dele, viu quando ele chegou, quando ele veio aqui? Foi, né? Bom, tudo Ah, ele, quem quem manda ele ser aquilo tudo. <risos> <risos> ele é foda, ele é foda. Mas Karen, de verdade. Você curtiu estar aqui com a gente Eu hoje? Adorei. Sério, amei. volte quando quiser. Ó. Oh. Ó, oh. oh. Estaremos lá no Rock in Rio. Tá, a gente se vê lá, Vamos então. Vamos se trombar. Mas aqui eu já desejo muita sorte vai estar tudo bom. Nossa, obrigada. Vai, vai, dar, vai dar tudo bom. Vai, vai dar, dar tudo, tudo bem. Vai dar tudo bem. Eu tenho certeza. Representa lá, caralho. Pode deixar. <laughs> Fiquei ansioso eu. Inclusive, se inscreva no canal da Karen de Música. Karen Jones. Vai ouvir as musiquinhas, certo? Papel de Carta, né? Saiu Papel recente. Papel de Carta, faz pouco tempo lá e vai ter bastante novidade aí logo na sequência. Vai ter mesmo, porque tá pronto já, né? Tô pronto, não tem outra opção. Eu vou tocar esse showzinho aí. Show, showzinho. aí... <laughs> showzinho? Claro, showzinho. Só pra estrear Só, aí. É, Só pra começar, pô, inicial. O pessoal vai convidar ela, pro tipo, cara, quer fazer um show pra 7 mil pessoas? Ela, não, não. cara. <laughs> Meu bagulho é rock in Minha parada um pouco here, mais pra frente. Como foi seu começo na música? Olha lá meu assiste primeiro ali, show ó. lá. Assiste, <laughs> assiste aí, pai. É isso, então, ó. É. Siga a cara em todas as redes sociais, estão aí na descrição. Siga lá no canal dela. Siga a gente também, siga eu, siga o mítico, siga o pá Bora bater 6 milhões de inscritos nesse canal, né? Não mítico jovem. Cê é, louco. é isso, pelo amor de Deus. Vamos se inscrever pra bater tá 6 milhões aqui, tá? Tá com 5 milhões, 500. Quem... Não, deixa eu ver. 800 mil. Galera coisa. aí, mano, por favor. Falta 160 mil. Ah, isso aí a gente consegue meu... esse mês que vem. Mês que vem, mês que vem já bate. Mês que vem, será? Uf, vamos encher o saco da galera aí, pelo amor de Deus. É o fim do, do ano, bate. Porra, pra bater 6 milhões. Meus... Você Vai quer bater. falar alguma coisa antes da gente encerrar aqui? Não, só queria mandar um beijo, agradecer Manda. muito o convite, agradecer meus fãs, aqueles caras. Não, mas é A galera é mesmo. que acompanha, pô, todo mundo que, que me conheceu ali nas Olimpíadas, que tá conhecendo agora pela música e tá acompanhando. Adoro ter essa troca com vocês. E um beijo pra todo mundo. Boa noite. Dormam bem. Descansem. Que fofinho. Digam não. Digam Diga não. não. As drogas e. Algo e... que vai te deixar cansado. Isso. E tudo que te importuna. Tá bom? Gente. Beijo. Tudo de bom pra vocês. Felicidade, disciplina e dignidade já. já. já, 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 já. Tchau. Tchau, tchau. Boa segunda-feira. Boa... Final de segunda. <laughs> Nossa. O Durma Bem eu gostei muito. Durma Bem. Eu hein? falei Durma Bem? Acho eu não lembro. Eu oh, não anotei nada no final, ó. Oh. Trouxe meu caderno só que eu não anotei não nada. Tô...